Tá, pronto. Acho que agora dá pra bater o martelo pra começar as atividades, gente. Final da bolha! Bora! É isso, Vai, final da vambora! bolha é Final da hoje bolha! e participaremos de retrospectiva com o Andreas antes disso. Let's go! Let's Vambora! go! Sim, E agora a você gente terá viu. retrospectiva. Parabam! A gente viu aqui todo mundo junto o primeiro dia, que foi a live da água lá, que a mina quase morreu. E foi aqui também os primeiros prêmios, que foi caldo de cana, vale gibi. Saudade desses prêmios. Tá, esse aí é o que temos por enquanto de informações. É tudo que. Mas assim, lembrando, a bolha era pra durar 100 dias. Durou Daria, mais ou menos de daria. 50. Durou uns 60, vai. Era para terminar no final de agosto. Estamos no dia Isso. 1 de julho. É Muita isso. coisa aconteceu no meio do caminho. Porque o Vitor Hugo passou mal, ele ficou uma semana sem programa. A gente não Nossa, teve ao tadinho. vivo. Ele Tá. ficou tipo. Assim, era pra ter episódio todos os dias, de segunda a segunda. Só que aí teve uma hora que a gente parou de ter episódio no domingo. Aí o Vitor Hugo falou assim: gente, acho que vocês perceberam, o episódio de domingo vai passar antes do ao vivo de segunda. Eu falei: ah, tranquilo. Tá. Aí, depois de um tempo, ele falou: gente, não teremos episódio sábado nem domingo. E aí Okay. não, também não passou pra segunda. E aí então a gente ficou com Tá. 5 dias. E aí ele passou mal num domingo. Ficamos sem live na segunda. Ficamos o resto da semana sem ao vivo. Quando chegou na outra segunda, deu erro no programa. O programa deu erro. E aí não conseguiram dar um. Não conseguiram transmitir no OBS deles. Mas nem Deu no abriu, nem estúdio. abriu a live. Não, mas o Vitor Hugo estava no estúdio. Ele veio no estúdio em São Paulo. O Vitor Hugo é de Sorocaba. Ele Nossa, mas veio. peraí, nem Nossa. abriu essa live aí. Não, ele falou assim: gente, a gente tá aqui, eu e a produção pra fazer acontecer. Daqui a pouco a gente vai tá ao vivo. Isso às 9. Aí ele é 9h30, tamo on. Aí deu 9h30. Gente, calma aí, tamo nos últimos trâmites às 10. Aí deu 10 horas e falou: gente, impossível, não vai dar pra gravar. É impossível. Não tem como mesmo. Aí não deu. Aí ele voltou para casa. Não, e ele ficou puto, não. Dava pra perceber que ele tava puto, ele tava muito triste, porque ele ficou uma semana sem programa e quando ia vir o ao vivo, não teve. Então ele ficou Meu muito Deus. triste. Imagina, Mas o imagina. que que deu errado? Tipo assim, é que assim, Tudo gente. é impossível, meu. Tudo deu Mano, errado. é que é do mesmo jeito que a gente vê a bolha e vê também o New Face lá. É, a gente aqui, estamos com a bancada de especialistas em reality show, né? Tipo assim. Exatamente, estamos aqui Tipo juntamente com assim. live, né? A gente é bancada Exato. especialista em live stream. Exato. Tipo assim. O que que pode dar algo tão errado a ponto de não conseguir fazer uma live, entendeu? Eu não consigo ver, assim, qual que é o que que. O técnico, assim, tipo, o Será que que pode dar tão a errado? internet caiu? Será? É, pra mim é a Então, única coisa que Não, pode. mas era porque assim, todos os programas ao vivo eram nesse estúdio de Sorocaba. Quando ele tentou vir para São Paulo, deu errado. Então, foi a primeira vez que ele foi nesse estúdio e deu tudo errado. E aí ele voltou Entendi. para casa. Entendi. Então, Frustrado. muito frustrado. E aí Putz. teve que fazer. Não teve live depois. Aí, tipo, na terça teve um episódio gravado com o resultado do estouro, que é a eliminação que já tava 2 semanas atrasada. Tinha rolado uma bolha do pesadelo. Que também teve que vir para depois. Bolha do pesadelo. A bolha do pesadelo, acho que eu vou passar por cima. Eu posso passar por cima agora. A bolha do pesadelo Ai, meu Deus. foi uma votação onde você votava entre 3 pessoas para uma pessoa se salvar. Ok. E aí as outras 2 pessoas iam ter que fazer personagens durante uma semana. Legal. Ah, quando o Dres me falou isso aí, Oh, cara. personagem, mas tipo personagem tipo o É, quê? Tipo, ficar nossa. imitando o Fábio Porchat? Não, então, aí assim, era a Pamela Parará. Kazeka e 2 caras. Ok. Um cara desistiu, que ele conseguiu emprego. É verdade, teve esse momento. Ele Desistiu agora. arranjou o CLT e saiu da bolha. E o Escapou, né? outro é o Juan, que é aquele cara que ficava viajando na Europa sempre e tudo mais. E ele teve que fazer uma personagem, uma mulher, que gostava de fazer swing. É, não sei por que Ah, ele era conseguiu tanto personagem arrumar assim, isso. era um RP de personagem criado, Mano. então. E ele tinha que criar um Nossa. Instagram e ficar gravando stories e reels fingindo ser essa personagem. Que ideia Foi boa. horrível. Que Nossa, ideia mas assim, legal. mano, eu juro, é muito louco como que pode pensar em tantas coisas ruins juntas ao mesmo tempo? São Tipo assim. só ideias assim que
entraria na lista de ruim. Assim, essa ideia não foi muito legal. É, não é nem tipo um ruim que você fala assim. Meio ruim, assim, não. É só uma ideia meio ruim ainda, não é nem uma ideia ruim que você fala, nossa, vai ser engraçado de tão ruim que vai ser. Não, é só meio ruim. Não, aí depois era mais constrangedor ver depois. Ah, imagino. Porque mano. Aí. Eu até posso mostrar, mas ele faz umas piadas que você fala assim, gente, isso daí não é uma piada que se faça. Ah, é só sabe? Fora do tom, completamente fora do tom. Não, ele falava, tipo, que ele queria a personagem, ele estava sendo a personagem. Ah, então, a personagem é uma mulher que gosta de fazer swing. De fazer swing, e aí ela era casada e gostava de fazer swing, não sei o quê, mas aí no meio do vídeo, a personagem, que era o Juan, falava assim que ele queria encontrar... Ah, que... As Olimpíadas estavam chegando na França, porque eles estavam na França. Deus. Ai, lá vem, assim, mano. Espero que não tenha nenhuma bomba aqui. Meu Deus! Espero que ele não venha pra cá. Meu Deus do céu! Nossa, eu acho que foi um pouco fora do tom. Senhora, eu acho que dava um pouco fora do tom mesmo. Dava pra acertar um pouco foi mais. Não foi nem só fora do, foi a oitava inteira assim. Foi, nossa senhora, foi não tem nem som mais, sabe? É um som novo. Nossa, mano. Não dá, mano. Não dá. E essa aí é uma delas. Teve mais assim. Né? Então, é porque assim, eram dois personagens, só que a outra personagem era do cara que desistiu, então a gente não teve o gostinho do outro personagem. Entendi. A gente ficou somente com esse. Ah, nossa. A gente vai falar que deu tudo errado. É. Nossa, mas mano. Mas ele teve que se passar por uma semana, ele tava na França e ele ficou fazendo essa personagem. Eu posso até mostrar depois quando chegar no vídeo completo. Tá, talvez. Tá bom. deixa no aberto, deixa aberto aí. Deixa aí. Mas dava aqui... pra não, exato, dava pra não. Ah, e nesse meio do caminho, a gente aqui em live descobriu que o Juan, ele é advogado, okay. Mas ele é ator. Ator, ok. Ator, ele é ator de uns filmes meio soft porn. Puta, legal. Não é tão... Só é que assim, tá no YouTube. Tá, mas você tinha me falado isso aí. É um DLC, é uma DLC da boa. É um webcomic, é tipo uma... Como que chama? É... Uma websérie, isso, websérie... É, uma websérie. Só que tem muita pegação. É muita pegação, assim. É isso. Muita safadeza. O que a gente viu, ele sensualiza comendo um pão. Ele fala, vamos jogar um videogame aqui. E aí, pegar o controle. Mentira, ele não fala isso, mas... É tudo ele fica no, só... Você assistiu! Eu assisti. É incrível. Deve ser incrível mesmo. Nossa, deve ser bem incrível. Mas enfim, eu vou mostrar aqui o que eu vou mostrar aqui pra vocês. Comendo um pão todo... O que eu vou mostrar pra vocês aqui agora são as provas, que é o que interessa. Teve enredo, teve briga, teve não sei o quê. Mas o mais legal pra mostrar pra vocês são as provas. Então enredo. Eu tô indo pela mais antiga até a mais a nova. Tá. A mais a nova, tá vendo? Exemplo de frase não renderizada direito. Mais a nova. Tá. Dá pra fazer um TCC já. Então esse daqui é um dos joguinhos que vocês podem participar. Será? Tá bom, vamos lá. Se eu não quiser? Esse aqui será, é um mano? Dos pontinhos. Tá. Do Silvio Santos. Ixi, basicamente, tá, você tem que a pessoa tinha que descobrir qual era a palavra que era a resposta com base em 5 dicas. Tá. É isso. E essa daqui é a primeira delas. Sei lá. Então, mexeu super, Vitor Hugo. Bora lá. Vamos lá. Não tem dúvida, né? Sobre como é que funciona a prova. Então vamos lá. Eu vou ter que colocar a venda agora? Como é que é? Coloca a venda pra você não ver as pessoas te ajudando. Aham. Uh-huh. Jonas Brothers. Brothers. Vou te dar a dica e aí você vai falando aí. Deixa é uma palavra só, tá? Tá bom, vai lá. Pode ser expressão também, mas nessa aqui é uma palavra só. Entendi. Tá. Se for expressão, eu falo. Então, mas por quê? Pera. Vamos lá. Pera. Mas é aí... Calma, que eu não tô... Nossa, já foi muita coisa. Calma. Eu não peguei. Ela tá vendada porque se o papel tá na mão dele. Então, chat. Sem cola. Tá bom. Não, justo. Tá, mas peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Ele vai falar o quê pra ela? Dicas. Dicas de uma palavra aí, ou expressão? Aí ela tem que acertar. Coisa.
Caralho. Pode ser qualquer coisa. Qualquer coisa. Pode ser qualquer coisa. Caralho. E eu quero... Mas cada dica tem que falar uma coisa, ela vai dar todas as dicas, você tem que dar uma resposta só. Ah, não. É, ele fala uma dica, você chuta. Dá uma dica, você chuta. Ah, tá, ok. Ou se você errar 5, você perde. Tá bom. Ok, tá bom. Aí, vamos pra primeira. Tá. Pode começar? Pode. Vamos lá, primeira pista. Sou corno desde que eu nasci. Água, água. É água, a palavra. Eu acho que é... Pangeia. Pangeia. Eu acho que é água. E você? Sou corno desde que nasci. Não, essa dica é horrível. Essa dica é horrível. Tá. Tá. E, eu, não, você não pode. Ah, eu não sei. Eu já sei. Ah, é verdade. Vamos lá, não pode demorar muito não. Mesopotâmia. Não, é assim, eu dou a dica, aí você fala a palavra. Se errar, vamos pra próxima. Isso, vai lá. Jonas Brothers. Meu chat. É boi. Ó, achei interessante. Boi, tá. É corno desde que nasceu, porque tem o chifre. Corno é o chifre, é. Sim. Ah, tem que pensar! Ai, caralho! Droga, tem que pensar, mano! Não queria, não queria. Tem que pensar direito. Ah, tá. Então vai, peraí. Não! Sou feroz e raivoso. Eita! Lembra que é acumulando, então. Então é corno e feroz e raivoso. É. Ah, eu conheço umas pessoas aí, hein? Ah, vou deixar baixo! Vou deixar baixo, mano! Ah, mano. É só pra atacar essa aí, sabe? Só pra atacar essa aí. Tá, vai. Não, né? Socorro, borboleta. Borboleta. Ah, borboleta com chifraço. Búfalo Bill. Búfalo Bill. Heróis e vaidoso. Eu já pensei em três. Só? Não! Só? Não sou de brincadeiras. Que dica é essa? Ixi, ah, se fosse só essa aí, é o 61, se fosse só essa última. Ah, então, não sou de brincadeira. Não sou de brincadeira. É o 61, mano, na boa. Ele... Isso, por... Isso é, e é feroz, é o 61, então, aí, ó. É o 61, mano. Aê! Literalmente. Imagina, realmente, 61. Era isso. Imagina, isso é incrível. Qual que é o problema? Próxima dica. Mano, eu não sei, é touro? Já falou touro? É um cantor, né? Eu búfalo. É um cantor? É um cantor? Não sei. Tá, pode ser qualquer coisa. Eu acho que é Saturno. Saturno. O Reginaldo Rossi. Isso, é. Não! Por que o Reginaldo Rossi? Ele é corno. Mariana, obrigado pro membro. Valeu, viu, Mariana? Enfim. Vamos lá. Adoro viver na selva. Ai, caralho. Agora ficou óbvio, mano. É na selva. Eu acertei nessa. Pior que eu acertei nessa. É búfalo? É búfalo, pode ser búfalo. Mas selva? Na selva? O búfalo não tá na selva? Não, é que na selva, pra mim, selva é mata fechada. Búfalo eu não vejo viver numa mata fechada. Tudo que não é cidade, pra mim, é selva. Tá na cidade, é selva. Eu não sei, mano. Eu não sei, velho. Alce, sei lá, na selva. Alce. Putz, é que eu pensei no Alce Black. Algo aqui falando, mas eu não consigo lembrar o nome. Eita, se tem algo falando, a gente desclassifica. Não pode, não pode cola celestial aí, mística, falar com Deus, anjo, não. Não pode, não pode. Ah, tá, o Tico e o Teco, beleza. É, exatamente, Tico e o Teco. E aí, quem é que adora viver na selva? É veado? É veado? É verdade. Não é, não é. Tarzan, não! Última! Uso meu chifre para atacar. Ué, mas... Porra, isso é essa dica aí. Essa dica aí, agora foi. Agora eu sei. É alce, sei lá, mano. Tem tanto animal, mas tá bom, sei lá. Alce, pode ser alce, então. Sou corno desde que nasci. Sou feroz e raivoso. Não sou de brincadeiras. Adoro viver na selva. Uso meu chifre pra atacar. Última chance, hein, Carol? 61. Oi. Não. Tô falando. Eu acho do corno e selva tá me pegando. Unicórnio, é verdade. Cinco. Falaram assim. Unicórnio, pô. Dois. Um. Qual? Um viado? Não é um viado. Ah. A resposta certa seria... Tira aí pra você ver. Rinoceronte.
Ah, tá. Ah, tá bom. Então tá bom. Entendi. Então a gente vai vendo, então, né? Mas tá, é isso aí, então. Então tá bom. Esse foi o primeiro ruim. Agora a gente vai pro segundo pior. Então tá bom. De dica. Boa, garotos! Vamos lá! Ele tá se divertindo muito. Ele acha que ele pegou as melhores palavras possíveis. Pô, vamos lá. Vamos tentar, hein, pode gente? Selva. Sim. Primeira. Sou antigo. 61! Não, aí sou eu. Velho. Isso! Velho. Boa! Caralho, era essa palavra! Não. Me buscam nas profundezas. Oi. Por que ele tá falando todo assim, né? A profundeza. Oi, voltei. Meu Discord tinha crachado. Ai. Nossa. Que tristeza, você perdeu a primeira dica. Pera, cadê? A dica aqui, ó. Ah! Ele tá muito feliz com vamos esse lá! Vídeo, pode ir? Pode. Preparada? Sim. Primeira. Sou antigo. Velho. Não! Velho, é isso! Olha aí! Isso. Primeira. Nossa, ela é muito boa! Ah, eu tô de primeira! Mano, eu não sei, sou velho e aí... Não sou velho. Me buscam nas profundezas. Fóssil. Areia. Água. A gás natural. Antigo e nossa, não, assim, você tá achando que o Vitor Hugo vai pensar em gás natural? Petróleo. Petróleo. Sal. Valendo uma imunidade para essa semana. Núcleo. Núcleo da Terra. Isso, núcleo da Terra, eu acho que é isso. Magma. Nossa, não faço ideia. Bora chutar, vamos lá, tem que ser rápido. Nas profundezas, magia. Magia! Isso! Era isso! Magia! Mano, tá magia certo! Foda, micro-ondas. Era a mesma coisa, foi equivalente falar micro-ondas e falar magia. Magia. Sou vários pedacinhos. Carvão. Nossa, aí. Carvão é uma boa. Carvão, vários pedacinhos. É, vários grão. Pedacinho. Grão de mágica. Pó. Isso! Pó de fada. Bitcoin. Tá nas profundezas. Air fryer. Meu Deus. Netherite. Chuta, mulher! Bota a boca no trombone. Gente, não vem nada na minha cabeça. Bora. 5, 4, 3, 2... Quebra-cabeça, dois. Sei lá, não sei. Quebra-cabeça? Eu acho que ela tá escutando, cara, ela tá escutando outras coisas. Assim, ela tá escutando outras coisas que a gente, eu acho que ela tá escutando outras coisas. Pedacinhos. Mas aí profundeza e é antigo? Então... Aí, ok. Não, quebra-cabeça velho. Ok, beleza. Vai aqui, né? Antigo. Quarto. Buscam nas profundezas. Tem um filme de sucesso. Ui? Ih, caralho, agora fudeu. Dinossauro. É dinossauro, pô. Pedacinhos. Tem vários pedacinhos, ué. Como assim? Tem vários pedacinhos. Ué, você não acha tudo de direto, tudo? É tudo reconstruído de vários pedacinhos, mano. É o Titanic mesmo, mano. Acho que eu tô mais pro Titanic. Vários pedacinhos do Titanic? Ih, vários pedacinhos. Vários pedacinhos do dinossauro, caralho! É, mas é exatamente assim, o dinossauro! Você acha vários pedacinhos dele! Brilhou um monte de pedacinho, cara! Brilhou, mano! O Titanic é muito maior do que um dinossauro! Muito maior! É, tem vários, por isso que tem muito mais pedacinho! Nossa, dinossauro, mano, é menor, como é que vai ter pedacinho de um dinossauro? Tem vários pedacinhos dos ossinhos! Mas aí tem vários pedacinhos do Titanicão também, ué. É magia, pô. É magia. É magia. Vai. Os dois estão pensando bem. Aí, ó. Filme de sucesso. Ele tá muito fazendo caras e bocas, ó. Eu amo. Ai, gente. E agora? Pliscum! Obrigado pelo membro! Valeu! 3, 2... No espaço? Não! Lua! Não, não quer nem chutar nada! No espaço, não sei. Não. Última. Milionários insistem em não me deixar em paz! Aí é o Titanic mesmo. Quê? É o Titanic mesmo. Morreram lá. Insistem em não me deixar em paz, porque o pessoal fica visitando. Verdade. Aí eu acho que é o Titanic. Aí foi pro Titanic. Acertou. Aí, ó, os milhões de pedaços de Titanic. O que falou? Pra você ver. Piratas do Caribe! Aí vai qualquer adorei. Coisa, né, mano? Não, mas adorei. Não, adorei os chutes, adorei. Magia. Titanic! Titanic! Essa. Obrigado, X.
Não, GXT, pelo remembro, 2 meses, valeu. Vai, próxima. Sorteio. Biatuber. Sorteou. Biatuber, vambora, Biatuber. Vamos. É, não, já foi, foi embora mesmo. Biatuber online. Foi embora mesmo. Não sabe, né? Eu não sabe. É, eu não sei. Ah, agora eu sei, né? Não, que já faz um tempo, é. Ah, mano. É. Ela foi mesmo, tadinha. Será que vem aí? É, galera, Biatuber, eu sinto muito. Mas vamos lá, vai, torcendo pra ela ganhar essa aí. Vai, Biatuber. E acabou, não teve dó. Primeira Deus. Pista. Eu sou eita, pô, gigante. Peraí que tá... O planeta tá travando pra mim um pouquinho. Eita. Eita, pô, tá tudo duplo. Calma. Como é que tá... Tá, tá dando uma travada na calça. Deu um treco maluco aqui. Tá meio ruim pra vocês a conexão ou não? Tô de não, boa. Tô ouvindo vocês direitinho. Pronto, aqui melhorou. Peraí, rapidão. Ficou robô. Será que tem alguma coisa que eu posso fazer? Se trocar o servidor? Não sei, tem alguma coisa que eu posso fazer? Que tô sentindo que tá meio... Eu acho que... Renderizou errado de novo. Eu não sei, esquece de sair e entrar? Vamos todo mundo sair e entrar só pra ver se dá uma melhorada, rapidão? Tirei da tela. Tirei também. Oi. Voltei, acho que deve estar melhor. Acho que tá melhor. É, acho que meu ping tá meio alto, mano. Tá dando 82 ms aqui. Como tá no privado, não tem como mudar, mas se for num servidor, tem como mudar a localização do servidor. Vocês querem ir? É que tá meio... Tá dando uns... Sabe? A voz de vocês tá meio... Pode ser. Tem o servidor do Big Brother. Pronto, perfeito. Tem lá ainda. Eu não sei. Peraí. É, me chama aí. Chamo. Acho que é isso, é isso aí, ó. Manda o link aí na call, que eu não sei cadê também, tô 1 bilhão de seguidores. Alô! Deixa eu marcar o meu, arroba. Eu não sei como pegar o... Ah, já sei, vou pegar o link da call. Boa. Link. É, manda pra ele. Aí, boa. Foi. Nice. Pronto, e aí? Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. É, deixa tem como você melhor. Colocar o botão direito na call e tocar o servidor. Tá, botão direito na call. E tem um negócio pra tocar o servidor. Eita, Jubi, obrigado pelo remembro 4 meses. Django também remembro. Elisângela, obrigado pelo membro aí. Valeu, obrigadão, viu, gente? Copiar link de... Editar canal. Aí tem a substituição de região lá embaixo. Eita porra. Vicky, 14 meses de remembro. Tá bom, obrigado. Valeu, Vicky. Jéssica, obrigado pelo membro. 64, valeu. Não, mas se você abaixar pra 40, você consegue. Não é travado também. Tá. Entendi. Tá indo. Fica falando vocês. Avlevlar, Slerobara, Trerolé, Popó, Titanic. Magia. É magia. Desde quando assim? Magia. É. Singuliro. Chiclete. Salamandra. Até recarregou. É, aqui, agora tá, o ME... Tá, nossa, agora tá 170 ms pra mim. Mas tá ok, pra tipo... Tá, deixa eu ver quanto. Nossa, pra mim tá 200... Então ficou pior pra você também. Melhor. Ué, mas não tá maior ms das coisas? Tá demorando então, mais, pô. A qualidade melhorou, não. Vocês não sentiram que melhorou agora, chat? Pra mim tá a mesma coisa, tá assim. Então... Pra mim tá de boa também. A única coisa é que tem esse delay a mais, assim. Alá, blá, blá, blá. Não, pra mim tá bem melhor. Flafsfleiro, olá, papa. Tá a mesma coisa pra mim. Pra mim tá a mesma coisa. Ah, então vamos. Se vocês for de boa continuar assim, pra mim tá melhor. Pra mim tudo bem. Tá bom. Então vamos nessa. Tá bom. Ah, não, acho que o delay tá menos. Bem baixinho ainda também. É, o meu tá 170 ms, antes tava 6. Esse é o ponto, entendeu? Esse é o ponto. É só colocar o mouse em cima da voz conectada ali. 168, mas. Ah, tá 170. É, porque antes tava 6. Tá de boa. Mas ok. Tá 200, mas tá melhor, não sei por quê. Eu não entendi qual que é o... Qual foi o... Deixa eu pegar aqui, enfim. Peraí. Deixa eu pegar aqui o... Calma aí. Pronto. Tá aqui. Biatuber. Vamos lá. Coitada. Vamos lá. Pronto? Aham. Ok. Então, continuando nas dicas da Biatuber aqui. Mano, pior... É que comparado com os dois primeiros, aí você vê o da Bia, aí você fala, porra.
Primeira pista. Fala aí. Eu sou gigante. É gigante. Planta é terra. Montanha, montanha. O universo observável. O... Caralho, não tem nada. Tudo. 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 Montanha. Cavalo. Não. Ah, ó, mesma linha. Diverso. Eu sou o quê? Eu sou o quê? Montanha. Não. Eu sou... Diverso. Diverso? Oxi. Eu sou gigante diverso. Árvores. Brasil. Nem fudendo mesmo, nem fudendo. Brasil! Nossa. É Brasil. É Brasil! Aí, ó, o rei da caralho! Oh, era o B1, caralho, tá aí. É Brasil. Ah, Brasil. Aí, o cara é muito bom. Olha, até porque assim, o Brasil são vários Brasis, né, gente? Exato, aí, ó. E Brasil com S, viu? Não, com Z. Eu sou acolhedor. Nossa, mas é umas dicas, né? Mas eu sou gigante, eu sou diverso e eu sou acolhedor. Isso. Uhum. Montanha, já sabe. Cinco, certo, né? Quatro, três, cavalo. Dois, coração. Não. Coração, o coração é o coração de mãe. Olha essa agora. Eu sou rico, mas de alguma forma, muitos que moram em mim são pobres. Eita, tome crítica! Caralho! Que é isso? Vamos lá, búfalo pra crítica social. Criticou, mano. Tudo, mano. Que é porra, isso? Meu. Nossa, eu precisava. Precisava desse aí, mano. Foi. Muito foi importante. Caralho, mano. Eu sou rico? Eu sou rico. Mas, de alguma forma, muitos que moram em mim são pobres. Mano, criticou. Quem sou eu? Cinco. Quem sou eu? Quatro, três, sei dois, lá. Um. Banco. Não! A última. Eu sou gigante, diverso e acolhedor. É a live do 61, já entendi. Aí, ó. A última. É gigante de hora. Última. Eu sou o país do samba e do futebol. Ah, porra! Ai, porra, a entrega. A última dica era, tipo, eu sou o Brasil, sabe? É. Repita comigo, Brasil. Brasil, aê! Que foi essa? Nossa! A outra dica era selva, profundeza, filme. E aí ela fala, aí, Brasil. Eu sou o país do samba, futebol e é o país que você mora. Mas pera, aí foi? Aí foi, ela acertou. Foi, ela. Porque, ela porra. Acertou. Ok. Pelo amor de Deus, cara. Aí o próximo é o Giovanni. Giovanni, tirei foto com ele. Pronto, preparado? Preparado. Então bora. Primeira pista. Sou uma profissão. É. Porra. Contador contábil. Ascensorista. É. Paleólogo. Paleólogo. É o cara que controla o elevador. É. Streamer. É. Piloto. É, tem como você afastar um pouquinho mais, Giovanni, pra gente ver melhor? É, ou eu levantar a cabeça. Isso. Boa. Professor! Não! Vamos pra segunda. Posso agir no ar, no mar e na terra. Motorista, oxi. Piloto. É um ser humano. Você acha? É uma profissão. Certo! Aí! Eu falei. Nossa, terra, piloto. Caramba. Piloto de carro. Piloto. Mas é meio. Pilota barco, pilota carro. Pilota carro, pilota barco, pilota. Avião. Tá. É o piloto de. É a profissão piloto. Quando você pilota uma coisa, você pode pilotar tudo, gente. Vocês não sabiam dessa? Quando você sabe, quando você tira. Quando você... na terra, né? Foda. É isso, você pilota todos, aí, mano. Minha versão robô é automática, sou eu queimando e desmando. E dirigir robô é minha especialidade. Nossa, mas. Direção automática, piloto que... automático. Não, mas peraí, sou cara. Eu queimando, desmando? Nossa, essa aí eu acho que é a pior dica que eu já vi, mano. Acho que seria comandante melhor, não? É, então. Aí faz sentido. Mas piloto é foda. Tá aí, mano. É. Meu querido. Aí... Tirei carta de piloto aqui, mano. De tudo. Primeira pista. Vamos lá. Agora é o Antônio. Tá. Muitos, de maneira errada, me chamam no masculino. Mas eu sou feminina. Pausa. Alface, pipa. Oi. Caralho, me fudendo. Steam, Netflix. Era isso. É um dos dois. Alface e pipa. Sei que todo mundo achou que é alface. É alface. É isso. Eu fui até o último e eu não sabia. Na verdade, eu tenho uma dica que era, tipo...
Tem um participante do BBB com esse nome. E eu soube. Quem é? Quem sou eu, Antônio? Muitos me chamam de masculino, mas eu sou feminino. Muitos, de maneira errada, é alface, me chamam de masculino. Mas eu sou feminina. Quem que sou eu? É a alface, gente. Não o alface, mas tanto faz. Quem fala opipa, falam? Ah, gente, tem muita gente que chama de opipa. Muita, muita. É, pior. É regional isso aí. Tá bom, todas. Oi, voltei. Acho que não fez o menor sentido isso, mas bora lá! Segunda pista. Sou comestível. Alface? Eu já acertei, né? Já é, não, não é, não é. Vamos pra próxima. Crianças geralmente me odeiam. Hã? Vamos lá. Não, não gosta. Criança chupeta. Geralmente me odeia. Nunca vi, chupeta. Mas tem gente. Não! Tem, chupeta. Tem sim, gente. Minha realização na vida foi ter um participante do BBB com meu nome. Que realização é essa? Que realização é boa. Aí é bom, entendi. Porra. O Ricardo Alface. Vitor Hugo? Entendi. Eu sou comestível! Eu sou comestível! Ó, muitos de maneira errada me chamam no masculino, mas eu sou feminina. Sou comestível. Crianças geralmente me odeiam. Minha realização na vida foi ter um participante do BBB com meu nome, ou melhor, codinome. E a última, previno o câncer de boca. Eita, mas o quê? Nossa, mas que informação é essa? Do nada, uma ciência do nada. Que é isso, mano? De repente, health and care, né, mano? É o Vitor Hugo mesmo, né? Por causa do nada, de casa. Boca, e aí? Beijo. Caralho. Não! Beijo. Vai tirar a venda. Passar a mínima, gente. Peguei a pior. Alface é forte, né? Que alface. Alface é muito específico. Muito de maneira errada, me chamam de realização da vida foi ter um participante com o nome. Previne o câncer de boca. Estamos falando de quem? Da Alface! Claro, claro que era porra, da Alface. Porra, é isso, mano. Ele anima muito. Ele grita muito, querendo. Alface. Aí você lembra da última dica do Brasil, é então? É muito não balanceado, não é nada balanceado essa prova. Parece que foi feito pelo ChatGPT, me dá 5 dicas da palavra alface. E aí é um negócio muito... Não duvido. Venda aqui. Pega aí. Qualquer um. É, vai. Eita. Eita. Tainara. Nossa. Tenho nossa, muitas perninhas. Tainara. Tem muitas perninhas. Centopeia. Centopeia, centopeia. É, minhoca. Centopeia. Não. Adoro pinicar. Adoro o quê? Pinicar. Pinicar. Não! Adoro pinicar. Pinicar. Pica? Pinicar. É um urge, mano. É batata. Se acertar agora, chorume. Lacraia. Lacraia. Tenho muitas perninhas, adoro pinicar. Tomate. Grama. Não! Grama tem várias perninhas. Tem várias perninhas. Tem várias. Não, tem perna? Desde quando, gente? Sei lá, vai lá. Okay. Vai saber o pato na sua cabeça. Gosto muito de lama. É porco. É? Porco? Porco, é. Tem muitas... muita perninha. Ah, tem quatro é bastante, né, mano? Tem duas. Já tem mais. Tem mais que eu já, então. É, então. Já tem muitas perninhas, mano. Caranguejo? Acertou! Aê! Eu não adivinhei o caranguejo. Ah, nem eu, mano. Boa, garoto! Tira aí a venda pra você ver. Caranguejo, o que mais que via ter? Manguezal. Nossa, gente... deixa eu ler, né? Ó, ficou faltando. Tenho medo de pescador e moro no manguezal. Nossa, gente... Manguezal. E aí, ela é o quê? Ela é bióloga? Minha área, isso aí. Ah, é a área do manguezal. Cadê a próxima? Quem é? Liv. Boa. Estou na cozinha. Estou na cozinha. É saleiro. Saleiro. Meão foi embora. Ele foi pra cozinha. Estou na cozinha, Meão. Que dicas horríveis. Para, são ótimas dicas. Privada do Felp. Vai se fuder. Eu não tenho uma privada na cozinha, mano. Privada é o caralho. Nossa, que raiva de vocês, mano. Que raiva de vocês, velho. Privada o quê, mano? Privada na cozinha o quê, porra? Eu não tenho.
Não tenho privado na minha cozinha. Ia ser incrível se você tivesse uma falasse privado e ele falou, acertou, aê, mano, não tenho, mano. Não tenho. Literalmente tenho, eu não tenho uma privada na cozinha, mano. Por isso que eu falei saleiro, porque se eu tivesse uma privada na cozinha, eu ia falar privada. Eu não, nem falei isso. Eu não falei isso, logo não tenho. Não, eu não... Andréas! Não começa, Andréas! Eu não tenho, eu não tenho uma privada na minha cozinha. Ué, claro que tem, na vez que eu fui na sua casa... Era o outro apartamento. Eu caguei na cozinha. Mas você tinha nos dois, velho. Você até tinha falado que tinha pedido pra instalar. Não, vai se fuder, mano. Vai se fuder, velho. Como? Você ouviu a primeira, dica? Não. Preparada? Olha lá. Primeira. Estou na cozinha. Aí falaram privada. Privada do Phelps. Ué. Eu não tenho uma privada na minha cozinha, mano. Não tenho. Mas ele me explicou, você me explicou até o motivo, pô. Qual motivo? Agora eu tô curioso, não, porque eu não expliquei, não tem. Não tem motivo, eu não tenho uma privada na minha cozinha. Não tem explicação pra ter, entendeu? Eu já fui, mano, eu já fiz live da cozinha e não tenho nenhuma privada lá. Mas você escondeu, velho. Como que vai esconder a privada? Oh, meu Deus do céu, velho. Ela é retrátil. Não, só vai, panela. Não. Eu falei de saleiro. Sou cara, mas todos me têm, porque eu sou ótima no que eu faço. É, torneira. Ah, fogão. Mas não é tão caro. Ah, depende, né? Depende da torneira. É, sou caro, mas não, todos não. Me compram pelo que eu faço. Pelo que eu faço. É caro, velho. Torneira, mó caro. Kit panela. É que ela falou panela, né? Tá escrito kit panela, imagina, não é de dia. Kit copo. Eu sou cara. Geladeira com Jota. Sou ótima no que eu faço. Nada. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Panela, colher de pau. Não. Isso. Colher de pau. Colher de pau. Tenho compartimentos. Compartimentos. Geladeira. Geladeira com J, pô. Tenho compartimentos. Geladeira. Agora tá fácil. Geladeira? Certa resposta. Eu gosto que ele se surpreende muito. É, caralho. Você conseguiu acertar. Meu Deus. Uou! Nossa, ele reage muito. Geladeira? Certa resposta, garota! Ficou faltando aqui, ó. Sou um eletrodoméstico e alguns me abrem só para pensar. Sou o corno desde que nasci, velho. Sou o corno desde que nasci. Bora aqui, ó. Mais um. Bora! Ai, gente, será? Vamos ver. Preparado, cara? Preparado, eu tô preparado. Sim. Então vamos lá. Primeira, sou um animal. Aí você que diz, aí você que te falou, Vitrugo. Cachorro. Tem vários, eu acho que... Formiga. Vivo no mar. Formiga. Golfinho. Não, é peixe-boi. Peixe. Baleia. Certo! Aê! Nossa, que foda, ô! Ô, na boa, peraí. É muito não balanceado, mano, isso aí. Mano, é não balanceado, mano, completamente. É quebrado esse jogo. Foda-se total, é foda-se, mano. Nossa. Mas... Cadê a pedra? Ah, que você ainda não fez. Obrigado, Dark Spain. Ninja Pudim, Gatinho, Gabriel, Lana. Obrigado pelos membros aí, remembros, viu, gente? Valeu, valeu. Nossa, eu tô de boa. Nossa senhora, mas deu pra entender. É porque tem as outras provas, provas são as melhores. Inclusive, a top 1. Top 1, ok. A minha prova favorita. Okay. Eles estão explodindo na intro ainda, né? Tem eles explodindo na intro ainda. Vamos ver eles explodindo. Jesus Cristo. Amém de Jesus Cristo. É o nome da música, né? É. Ah, vai explodir tudo, pessoal. Alguns explodem muito rápido. A Calabars que foi aquela que quase morreu com a água. Aham. Uhum. Conseguiu emprego. Né, parece ser. Game dev. Ronaldo, primeira eliminada. Tem muita gente ainda no... Nem apareceu. Eu adoro que tem música da Fade Out. É um quadrado, né? Eu adoro que é um quadrado, assim. É uma explosão dentro de um quadrado. É um quadrado.
Mano, ficou com muita gente aqui, ó. Olha isso. Então, você vê, é verdade, muita, né? Muita gente. Tô aumentando porque muito. É porque eu não ia ter um outro aqui fácil, mas é porque antes era só três nomes, agora tem muita gente. Foi aumentando. Tudo voluntário. Foda, voluntário. Eita, onde ele tá? Onde? Eita, olha isso, nossa, diretamente em Mogi das Cruzes. Sei lá onde é isso, mano. Episódio de A Bolha. E nesse episódio tem prova da bolha mestra. Vai ser demais. O desafio do carro. Esse aí, ó. Pera aí, pausa. Esse aí eu sei que o Dres tá falando sobre esse desafio do carro há muito tempo. Então eu tô muito curioso pra saber o que é o desafio do carro, mano. Mano, é a prova que eu mais vendo pra todo mundo. Essa aí é a bolha. A bolha pela bolha. Veja a prova do carro, eu falo isso. É isso. Vou te contar. Conta aí. O nosso participante tem que conseguir a maior quantidade de pessoas que ele puder pra colocar dentro de um carro. Entrou todo mundo dentro do carro? Beleza, agora é hora de contar de 1 até 60. Acabou o tempo, vai sair um por um do carro, cantando o seu próprio número. 1, 2, 3... O seu nome. 1, 2, 3... Pera, o quê? Que porra de mecânica é essa? Por quê? Por quê? O que por quê? Pra quê? Tão fácil. Não, mas por quê? Por que fazer isso? Ah, é a prova. Calma. Mas aí que tá. Vão entrando, calma. Vão entrando no carro. Aí eles vão contar. Aí conta um minuto. Isso. E aí sai falando o número. Sai falando 1, 2. É tipo 1, 2, pra contar quantas pessoas tinham dentro. E tem que ficar um minuto dentro do carro, tá? É. No fim, quem tiver mais pessoas ali dentro do carro é quem vai ganhar a prova e ir direto para a bolha mestra. Sabe quantas vagas temos? Quantas? 5 vagas. Tá com um beat rate horrível mesmo, é aqui? Sim. Mano, porque tá derretendo a cara dele. Mal dá pra ver que é o Vitor Hugo. Eu achei que era pra dar uma calma. É, não, ele falou... É o vídeo. É o próprio vídeo, tá uma merda. Aqui, o negócio da bolha tá HD, ó. É só o vídeo. É, o vídeo tá derretendo, mano. Eu deterioro com o Vitor Hugo. É porque ele tá falando diretamente da União Soviética, mano. Ele tá lá atrás. Ele tá lá atrás, mano. Um jaço. Então... É a prova do carro que vai definir tudo. Tá curioso? Tô. Tô demais. Não. Eu e você? Eu tô muito querendo. E aí já vai direto pra prova. É. E aí, pera, uma coisa também. Não tem nenhuma regulamentação de qual carro vai ser. Então, se alguém tiver uma van, um micro-ônibus... E se alguém tiver um micro-ônibus, coloca dentro. E aí outra pessoa tem um Uno Mille ou um Fusca... Só tem um Fusca pra colocar. É, então, né? Caralho, pode crer. Não tem nenhuma regulamentação. A gente não tem as regras da prova. Mas aí, quando ele fala um automóvel, um carro... Então pode ser aqueles carros que cabem, tipo... 6 pessoas. Minivan, atrás, minivan! Um é! Uma Kombi. Meu Deus, acabou. Do céu. Tá. É, eu pego uma van, motorhome e... Jesse, obrigado pelo membro. Então, valeu. Tô gravando o desafio pra bolha. Que é justamente de tentar colocar o maior número de seres... Seres. Ele não falou vivo. Ixi, oh, que medo, mano. Ele não. No carro. Hoje eu tô gravando esse desafio dentro de um contexto muito difícil pra mim. Eu vim aqui pra uma cidade pra passar um diploma de francês, então as provas são muito extensas. Eu ainda tô fazendo as provas, inclusive. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui encontrar pra colocar dentro do carro. Mostra aí. Calma. Temos um gato, 2 gatos, um aristogatas, um, sei lá, um koala, um esquilo, um aristocrata, e uma pantarinha. Não, pera. E um serguinho. Não, ele... Ai. Tá. É que ele não queria não entregar nada, né? Ele queria pelo menos entregar alguma coisa. Então e aí ele... conseguiu. Sim, ok. E aí ele não quis arranjar ninguém, assim. Tipo, falar com gente, não quero. Então vai ser 2, é não, isso. Porque ele tá na Europa, ele não então, conhece ninguém. Então, ele não conhece ninguém. Ele não é, consegue... E aí ia ser horrível. Oi, tudo bem? Nem tá, o cara é brasileiro. Por 10 mil reais, vai lá. Tem um ser vivo ali também. Oi, tudo bem? Tudo bem? É isso, temos essas pessoas. Você consegue falar português? Quer tentar? Fala qualquer coisa aí. Olá, tudo bem?
Eu sou francês, você vai aprender o português. Isso, é isso. Boa. Ó, vou fechar a porta aqui. Muito difícil, ai. Entrar no carro, vai ser difícil entrar nesse carro com essa quantidade de gente que a gente botou aqui dentro, né? Imagina ele pedir um Uber pra... Então, estamos todos aqui dentro, temos dois seres vivos. Você pode me ajudar a contar? Um, dois, eles vão... três, quatro, cinco, seis. Só ficou dois ali embaixo, não contou, essa não contabilizou. Essa foi a top 1, Dress? Não, é calma. Não, não foi a top 1, calma. Que sem alma. Gente, foi uma... É, tá do pior pro melhor. É o que eu consigo fazer. É, era isso ou não entregar nada, então pelo menos, enfim, tô entregando isso. Valeu, galera. Valeu. Tchau, tchau. Dois seres vivos, um aristocrata e três pelúcias, isso. É um aristocrata, é fala do nada. Aí vai começar, então, aí vai entrar o outro pessoal aí. E quantas pessoas? Aí já pegou um spin. Dois. Vai ter mais gente? Um. Dois. É só isso? Ué, é só isso? Três. Quatro. Não, pera. Cinco. Eu pensava que ia começar a entrar gente, assim. Ô, velho, na moral, velho. Não entrou mais ninguém. Ô. Oh. Tá bom. Não, é justo. Peraí, meu. Você se esforçaria se tivesse na bolha, é isso? Claro, pô. Você ia se esforçar e chamar gente pra caralho? Se eu faço você pra minha família. Ô, mãe, pai, 10 mil reais. Tem que botar o máximo de gente possível dentro de um Celta. Porra, com certeza tá, juntava a família inteira pra entrar nesse carro, pô. Tá, ok. E foi dois. Número um. Número 2, é isso, gente. Nossa senhora, mas... Nossa, é isso. Só isso. Oh, mas o tanto de gente com 2, então, né? Vamos lá. Ela vai explicar. A gente é novo na cidade, não conhece ninguém. Minha mãe não pode participar. Não é desculpa, não é desculpa. E é o que deu. Fala com os vizinhos. Ixi, agora vai. Agora começaram a botar pro jogo. Começaram, agora vai. Que carro que é esse? Não sei que carro que é esse. A qualidade tá ruim mesmo, tá? Ela tá meio estranha. É no Pixel Art. Tá serrilhada. Nossa senhora, já tem bastante gente aí, mano. Agora vai. Agora vai tudo, mano. Vai no colo, vai na porta-mala, vai em cima. Porta-mala aberto, tem espaço, mano. É. Será que filmou o nome do carro? Não, tá aberto. Tá no porta-mala. É. Eu não sei qual que é. Pode entrar na mala. Aí, ó. Cabia mais, hein? Vou deixar falando aqui, ó. Cabia mais. Eu já andei em carro muito mais lotado que isso. Não, é ali na frente do painel, ali, ó. Tem maior espaço em cima do painel ali. Cadê alguém deitado ali no painel, perto do para-brisa? Precisa estar dentro do carro? É dentro do carro. Tem que estar dentro do carro. Independente dentro do carro. No em cima. Mas, pô, tem lugar ali, ó. Ali dentro ainda. Tem ali em cima do painel, tem também. Esse porta-malas cabe mais duas pessoas, fácil. Já andei, já dei rolê em carro muito mais lotado. Aí não abre... Ih, bateu a cabeça ali. Ih, não fechou. Quê? E todo mundo fez um. O que foi? Muito longe porque ela tá no porta-mala. Aí, ó. Tá bom, passa. Foi. Eu nem contei quantas pessoas foram dentro, eu não esqueci de contar. 60, aí, agora eles vão falar. Vamos ver quantas pessoas tinha aí dentro. Nossa! Quatro aí. Galera, mano. Não, 60 contagem é que eles têm que contar um minuto dentro do carro, gente. Rapidinho, mas pode ver, né? Vou só deixar a cor na vida. 11. E mais 3 no porta-mala. 14. 14 suave. Meu Deus! Ih, trupicou.
Mas cabia mais. Cabia mais. Ó, eu acho que cabia mais uns 5 aí. Fácil, assim, fácil. 5? Não, fácil. Não, cabia fácil 5. Se for apertar mesmo pra ficar abarrotada, aí cabia mais uns. Mais uns 8. Oi, pessoal. Minha tia trabalha numa escola. Ela juntou um pessoal pra poder ajudar alguns alunos, todo mundo. Ah, tá. A gente conseguiu fazer a prova assim, com a ajuda de todo mundo, os alunos da escola. Beijo, Lili. Prova da... Agora... Chorume! Ixi, agora... O que, que é isso? É um Uno. É um Uno Mille. É um Uno tá, Mille. Lá vai. Se tava depois, vai caber mais do que 14. Vamos ver quantos cabe aí. É, exato. Se tava... Tá depois... 14... Mano, é um carrinho, mano. O Uno Mille é... Eu já andei nesse, é muito apertado. É apertadinho, mano. Vai. Meu Deus do céu. O carro é menor. Vai, deita. Peraí, deixa ela sair. Oh, meu Deus. Tá organizando. É, tem que ver quem é melhor. Já entrou quem? Dona Emily. Dona Emily. Nos bancos nem fecha. Meu Deus do céu. Ai, vai entrar mais. Meu Deus. Que isso? Eu queria só ver a roda. Não, a suspensão tacou no chão já esse carro. Mano. Tem um Max ainda. Nossa, vai ter que sentar no câmbio. E vai chegar, é o último. Ele vai ter que deitar. Vai deitado. É isso. Mano, será que não quebra nada, não? Nossa, vai dar um cleque aí, velho. Oh, esse carro é muito menor que o outro. Muito, muito! E conseguiu mais! Aí, foi. Meu Deus do céu! Pessoal, agora você tem que dirigir 1 km com um carro assim. Meu Deus, as pessoas desesperadas como na... Faltou o porta-mala? Não, tem gente no porta-mala. Aqui o porta-mala desse Uno é muito pequenininho, gente. Aqui, ó. Dá um 360. Olha lá, ó. Tem gente no porta-mala assim. Caralho. 34, 35. Um minutinho. 58. Você contou antes? Não, ó, eles vão contar agora quantos tem. Eu não contei não, mano. Vai lá, Marcos. Filma da Lima. Lima. Foi um. Nossa senhora, agora vai, mano. Normal. O carro, a suspensão que eu falei. Tá lá, bip. Bip. Normal. 2. Meu Deus, mano. 3. 4. Nossa, aqui atrás foi muito. Atrás? Tchau, é isso, não para! 7. 8. 9. 10. 11. 12. Ah, teve 15. É isso, acho que deu 15. Por que não abriu o porta-mala? É, então. Só abriu o porta-mala, as pessoas tiveram que pular o banco. Foram 15. É um a mais do que o outro e esse aí tem muito menos espaço. 14. Aham. Uhum. Meu Deus do céu, mano. 15 pessoas. 15. Aê! Foi muito difícil. Tem muitas pessoas aqui que a gente saiu pegando na rua que eu não conheço. Valeu, espero ganhar essa porra! Dá pra perceber aqui, ó, a diferença da roda. É, a roda tá muito mais alta aí. A suspensão tava gritando. É, ó. Só comparar. E é, aqui... Então. Enquanto tava dentro, nossa, tava socado o chão. Aí, ó. Aqui, ó. Oh, cadê a mão? 21, 22. Nossa senhora. Olha ali a roda. Ó a roda ali. A roda também. Eu acho que nem vai, mano. Se andar com isso aí, quebra tudo. Ele teve mais! Alô? O 61 desistiu. Ele desistiu. Isso.
Valeu, espero ganhar essa porra! Pera, o próximo então vai ter mais ainda. Tudo pronto? Bora não. Lá! E olha o tamanho do vídeo. Meu Deus do céu, pera. Então tem muito mais gente. Meu Deus! Nada, desafio cumprido. Começou, hein? Ah, que aqui eu acho meio bosta que eles gravam tudo de costa. Ah, tá. Então só. Deixa eu. É. Não, dá pra perceber, dá pra perceber o carro descendo. Eu pulei e o carro abaixou. O carro deu uma baixada ali. Ó, sol. Nossa! Camila. Mas quantas pessoas será que entra aí? Rodrigo. É, nota zero pelo enquadramento. Podia ter dado um 360 aí no pessoal, né? Achei péssimo. Nossa senhora. Oh, não dá nem pra ver a roda mais. Não dá pra ver a roda. Antes dava. Antes dava pra ver a roda. Agora não dá mais. A roda sumiu. Calma. Ah, mas tem uma gravação ali do celular. Não usaram só. Ai, Jesus Cristo. Calma aí. Pneu sumiu. Devagar. Vai, calma, vai. Ai, meu pé, peraí, meu pé tá pegando ali. Meu Deus do céu, que caos. Aí, ó. 2, 3. A placa que censuraram foi pro caralho, né? Censurou tudo pra nada depois. Meu Deus do céu. Tá abarrotado mesmo. Tem alguém atrásão mesmo? Tem um pé ali. Tem um pé, aqui. É, então, tem alguém sentado. Nossa. Meu Deus do céu. 31, e quantas pessoas? Nossa, agora lá vai. Ai, meu cabelo. Meu Deus do céu, que caos. Três! Três. Calma aí. Próximo! Não sei. Morreu. Quatro! Isso, ah, isso eu não sei se eu explico, eu esqueci, não sei se eu pulei a parte, mas ela falou que isso daqui era intervalo do trabalho do almoço. Ela meu Deus! O carro pra gravar o um negócio no intervalo. Hora do almoço rendeu. Grudou. Grudou. Calma aí, Rafa. Vai, pode sair que eu vou filmar. 6. 7. Meu Deus. Nossa senhora, um cabelo ali. É, só tem um cabelo. Um cabelo. Aqui. De cada vez, um de cada vez. 9. 10. O carro parindo aí. Então. Cate a gente lá na frente. 12. 12. 13! 14! 15! Tem ali, gente? 16! É! 16, foi uma mais, boa. Tá de 1 em 1. Mano, e falta ainda. Nossa senhora. Do meu carrinho. Como foi fazer essa prova? Loucura! Aê, e tem ainda... Nossa. Mobilizei todo mundo, eu tive que comprar 10 bombons pra conseguir o voluntário. Nossa, mas um bombom não vale a pena. Vale a pena. Eu acho que não, mano. Um bombonzinho. Ah, não sei. Depende do lugar que você ficou. É. E agora, mano? Nossa. Eu amo. Lá vai. Esse não foi, não é o top 1. Mas é bom. Esse é o meu favorito. Mas é bom, mas esse é bom. É o meu favorito de ok, todos. Ok. Essa aqui é a placa da Pamela. Essa é a Pamela Casé. É a da treta da calcinha. Sim, sim, eu lembro, lembro. Meu Deus do céu. Não, e você vê que é um bando de adolescente. É, parece então. Que ela chegou na liberdade de noite, pegou todo mundo. Bora entrar no carro, todo mundo. Vamos. Vamos. Vou pagar uma Skol Beats pra cada um. Meu Deus, o tanto de gente que tem aí, puta merda. Bora, caralho. Bora, filha da. O Fiat Argo da Pamela é cinema. Mano, como que vai caber? Vai caber mais do que o outro. E o carro é menor. Meu Deus, não para de entrar, tá entrando por todo canto. Cabe lá. Vai aqui, ó. Cadê um bem maguinho pra caber aqui? Não, e eles fizeram isso numa avenida, os carros estão passando e vem um monte de pessoas. E vendo, é, então...
Meu Deus do céu, imagina se a polícia passa aí perto e vê isso. Não tem que falar nada. Um pequenininho. Eu tenho que caber. A gente vai partir para. Mantém, pega o carro rodovia. Eu não quero que essa profissão seja validada, vai para fora. Mas tá pelando. Ela tá pelando o menino já. Meu Deus do céu. Não, e o pessoal vendo a sensação. Quer filmar os amigos. Já virou um meme. É, então. Já entrou bastante já. A polícia passou. É aí, ó. Meu Deus do céu. Olha lá, tchau, polícia. Depois. Bel foi embora mesmo, ele não quer mais. Ele foi embora. Não, eu vi aqui ele falando, eu já volto, ele falou no chat. Ah, tá, ok. Ok. Mas vocês vão na frente. Meu Deus do céu, velho. Mano, já tá lotado ali, vai enfiar. É, mais. Então. Nossa. Vai pro final, assim. Vamos ver. Meu Deus do céu. É que tem uma hora, mano, do porta-malas que é incrível. Vai começar a lotar o porta-mala? Aí, ó. Chega o mano, com um pedido na mão. Pera, ele pediu. Entra aí atrás com eles aí. Pera aí, bota o lanche ali. Bota o lanche. Bota o lanche ali. Pera, o que? Ele sabe o que tá rolando. Aê, cara. Aí, ó. O que que isso é? A mão, ai. Não. Não, tira a mão daí! Ah, ufa. Tira a mão daí! Não! Não, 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 a mão não! Tira a mão! Ufa. Ah, foi. Nossa, mano. Tem que fechar tudo? Daniel, sai tu mostra as portas todas fechadas. Nossa. Tira a mão, pô. Se aperta mais um pouquinho que fecha, vai. Fecha. Fechou! Mano do céu, olha isso! Quantas pessoas tem aí? Meu Deus! Vai! Pera, vai finalizar ainda! Pera, vai tá entrando ainda! Eu pensava que tinha acabado, não! Tá entrando o motorista! Buzinou, né? O clássico. Mano, que é isso? Vamos fechar a porta aqui. Ó, o pé. Cuidado. Essa prova não tá de acordo com o SI, mano. Mano, não faz bagunça não, gente. Faz bagunça não. Faz bagunça não. Carro com 38 pessoas. Nossa, Meão. Voltou. Meão, você não viu o pessoal entrando. Você não viu o pessoal entrando, mas você vai ver o pessoal saindo. Você vai ver o tanto de gente que tem nesse carro, meu. É isso que eu tenho pra falar. Você chegou no melhor momento. É. Nossa, quando eu vi esse vídeo, aqui foi a parte que eu quebrei. Eu não conseguia mais. Vamos fechar a porta aqui. Opa, cuidado. Não buzina não, gente. Não buzina não. Não, faz não. Newton refutado ao vivo. Oh, muita bagunça, mano, a lei que fala que... Dois corpos não podem pertencer no local. Eles não estão buzinando porque eles querem, é porque o peito da menina tá batendo na buzina. Porque não tem espaço! Exato, não tem espaço! Não tem como não acontecer isso, é isso. É os peitos! Mano. Aí, tá entrando do outro lado ainda. Meu Deus do céu, mano. Olha o cotovelo ali pra fora. Oh. Meu Deus do céu. Vai, Ju. Mais um pouquinho, Ju. Vai! Empurra! Meu Deus do céu. Que perigo esse vídeo estourar. Aí, ó. Vai, Mácula. Conta até 60.
Olha ela. Ela aí, ocupou o espaço lá que a gente tava falando. É aí, ó. Boa, os bracinhos pra frente. Principal. Tá, tá, ok. Principal agora. CPTM médio. Ela tá muito puta lá. Nossa senhora, véi. Segunda às 7 da manhã, é isso, mano. Ela fala e parece que ela é a buzina. Mas mesmo assim, vai, até 60. Tá contando, tô contando. Contou. Não dá nem pra ouvir, tá, é. Tá muito. Mas foi um minuto. Mas espero que tenha ligado o ar, viu? Não. Ah, é. Acho que tá baixo. Uma pessoa peida lá dentro. Puta que pariu! Fudeu tudo. Nossa senhora, imagina, mano. Ó, pera aí, vai indo aí, eu vou só no banheiro rapidão, pode dar play. Tá. Mano, a polícia passa agora, ó. Não. Mano, agora você vai ver quantas pessoas entraram. Peraí, tem que sair de um por um. Vai. Um, sai um ali. Vai. Dois. Vai. Três. Vai que vai. Quatro. Vai saindo. Senhora, velho. Cinco. Seis. Nossa senhora! 8. 9. Vai, Ju. 10. 11. Mano! Peraí. Vai. Vem. 13. 14. Mano! 15. 16. Como? 17. Mano. 17 pessoas. Mano, 17 pessoas, mano. Ai. Esse aqui não tem muita graça, mas. É muita gente também, né? Porque tá depois. É porque a câmera ela fica parada, eu acho meio sem graça aqui. Deixa eu pular pra cima. Ah, tá, essa aqui. Pá! A pessoa fica buzinando. Aí. 4! 5! 6! Voltei. Foram 17? Foram 17. Aqui já é o outro. Ah, tá. Mas esse carrão aí, né? Um carro muito maior que o outro, né? É muito maior. O outro era maior carrinho de boa. 9. 10. 10. É o 10. 11. 12. 12. 13. O pisca-alerta tá ligado. E ainda tem porta-mala. O cara com a cerveja! Não, deixa eu derrubar. Não, não é possível. Nossa senhora, mas é que esse carro é muito grande, mano. Comparado com os outros, a F20. É, esse é um SUVzão grande, né, mano? Bem maior. E aí? Foi muito desafiador, foi muito difícil conseguir. Pera, pessoas, sim. E depois conseguir o carro. Combate, foi ela que conseguiu os índios. Ah, tá. Enfim. Mas era a ganhadora? Que topou essa grande... Não. Ixi. Nossa. Pera, mas. Pera. Então... Mas olha o tamanho do carro, já dá pra ver com um carro grande aí. É um carrão, realmente. Porra. É, porque, mano, o cinema mesmo é caber 17 pessoas num Argo. É isso, tá ligado? Ó, cabe mais, cara. Um Ford Capo. É. Agora, você pega um carrão, uma minivan, mas ainda aperta, né? Só que você precisa conhecer muita gente, ó. É lá, o porta-mala disso aí, mano. Cabe mais. Ah, se quiser mesmo, cabe 50 aí, vai. É, concordo. Se quiser mesmo, tiver muita força de vontade, 50. O carro tá muito mais lotado que isso aí, viu? Meu Deus, que rolê que você tá dando. Ah, o Phelps tava também. Eu tava.
Meu Deus. Pior é que... Tava. Tinha bastante gente naquele carro aquele dia. Aquele carro... Eu acho que aquele carro... Aquele dia, aquele carro... Cabia, mano. Então, deixa eu passar pra contar só quando sair. Esse aqui é o da Biatuber. Ah, tá. Aí, ó. Quantos que tinha? É porque eles saíram, tiraram o tênis pra entrar. É pra ficar higiênico. Pra não sujar o carro, né? Também é demais. É, cabe o Argo dentro desse carro. Cabe outro carro dentro desse, pra você ter ideia do quão grande é esse carro. Não fica na frente, vó. Não fica na frente. Sobe. 14. 15. 17. 17. 18. 19. 20, aí, empatou. Que essa... Ela cai. Eita, porra. Foi embora. Ela foi embora. É, mas ficou empatado, né? No total foram 20 pessoas. Porra, velho. A Biatuber foi eliminada, velho. Que tristeza. Porra, então. Tanto. E ele falando direto da Inglaterra, né? É, então, na Inglaterra, mano. Um riacho da Inglaterra. Direto das trincheiras. Essa foi a prova do carro. Tá, essa muito bom. Gostei. Queria saber quando que veio essa ideia na vida dele. Mano. Eu sei de onde veio. Isso aqui é triste. Ah, pera. Não, tinha alguma coisa que não era triste? A prova do carro foi muito feliz. É, verdade. Ela foi, foi um ponto alto. Foi um poucos dias. Foi bom. Mas agora esse daqui ele é muito triste. Peraí. Os que submeteram. Quando que começou a bolha? Dia 6 de maio. 6 de maio. É verdade, né? O 61 viu o começo e o fim da bolha, é verdade. É, sim, porque eu tô desde de 27 dias. De abril. É, então, você viu o começo, o meio e o fim da bolha acontecendo durante a sua subatom. Que doido, pode ir. Só queria ver, só queria confirmar. Queria pontuar, né? É. Ok. E agora, vamos pra prova... Nossa, pai, tá dentro, sim. Quem será que vai direto aí, ó, fazer companhia pra Carol Facundes e pro Juan? Vamos conferir? Hoje, a prova é bem simples, tá? Bem simples. Eles vão ter que fazer um show de talentos. Então, a bolha mestra delegou o que cada um tem que fazer. Show de talentos. As artes com performance. Simples assim. Então, cada um ficou com um desafio. Alguns ficaram com fotografia, outros... A bolha de Chrome. Chrome. Pô, mas esse cara aqui ficou com arquitetura de Chrome, ele falou? Não, é só chorume, Chrome. Com performance. Tá, mas assim. Cada um vai pegar uma coisa. Tá. É, mas aí eu achei meio... Mas aí, tem uns que é bom, que é fácil, é. Foto. Ficaram com fotografia, outra escultura, arquitetura, música... Porra! Arquitetura que fez um prédio! Tem que construir. Caralho, como que você vai fazer isso, mano? Cada um deles aí tem um desafio especial, beleza? Pô, tô beleza. Hoje, a nossa jurada especial é a maravilhosa Celeste Zeminian. Pra quem não é, nossa, grande Celeste. Nossa, grande Celeste. Quem é que é? Apresentadora na TV Brasil e também é cantora. Então ela entende tudo de arte e performance, é com ela mesma. Então... Tadinha dessas pessoas que participam de, como jurado aí, porque aposto que eles não sabem nem o que é, porque não explicam nada. É que nem o cara lá, pô, que falou... É, exato. Puta, dá um triste, nossa, mano. Nossa, mano. Muito obrigado, Celeste, pela participação e pela presença. Obrigado, Celeste. Obrigado, Celeste. Força, Celeste. Nossa, a primeira mais triste. Nossa, eita! Ué! Tá. Vídeo de pintura corporal com outra pessoa. Esse é o desafio. Como assim? O que significa? Ele tá sozinho. Já começamos que ele tá sozinho. Pera, essas palavras significam? Ele teria que fazer pintura corporal em outra pessoa. Tá. Só que ele tá sozinho. Quem é outra pessoa? E onde ele tá? O que isso no parece? Vestiário? Ou banheiro? Na balada. Meu Deus. Desafio de pintura corporal da bolha. Você vai ver?
Vou me pintar com ketchup. Ah, não, não dá, mano. Oh, não, não dá. Não, não, para, não, para, para, não, para. Não, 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 não. Não, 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 mano. Não. Não, oh, não. Não, peraí. O que é isso, sabe? O que é isso, mano? Meu Deus, mano. Oh, é o mínimo. Sabe o mínimo? O mínimo. E não é. Não é. Isso aí não é o mínimo. Esse não é nem o mínimo. Esse aí é outra coisa. É outra coisa. Oh, é outro rolê, velho. Eu vou ter que me pintar porque eu não... Não, você não vai ter! Você não tem que! Você não tem que fazer isso, sabe? Não entregava. Então, vamos fazer... Às vezes era melhor não entregar, mano. Ah, mano! Na boa, velho! Velho, segunda-feira! Segunda-feira, 1 de julho, sabe? Puta merda, sabe? Oh. Dia 65 de lá. Oh, na boa, mano. Oh, não Tatus Lapa, sabe Tatus Lapa? Tá, sabe? Tatus Lapa não tê-los. Mano! Não, o que que é isso? É pera! Ter, né, cara? Ele tá. Ele passou da terra. Não precisa, oh, o que que é isso? Para, né, cara, na moral. Oh, eu tô almoçando, sabe, mano? Ah, mano, tipo assim, sabe? Tem umas coisas que. Ah. Oh. Olha lá, agora mostarda. É maionese. É maionese, mas pera, aí que tá. Pera, ele tá falando coisa que eu não tô entendendo, mas ele tá tentando justificar o que seria cada coisa ou é foda-se? Não, ele é foda-se, ele falou, ah, agora é maionese, eu não consegui, então agora vai o ketchup, eu tô indo no restaurante. Não, é, não, ele não tenta nem falar, agora eu vou fazer uma árvore aqui, uma casinha. Não, não ele... Nada. Ah, tá. Puta, mano. Ele só... E maionese? E maionese? Nossa, pingou... Caiu na roupa. Para, agora tá... Para, pelo amor de Deus, mano. Aí não dá, mano. Pintura corporal aí. Parece que você fez uma sujeira. Isso que parece, mano. Sujeira corporal, ele vai falar mano. O que significa. Ah, tá. Aí, ó. Ela significa? Bom, a interpretação vou deixar pra vocês, tá bom? Aí, foda! Aí, legal, mano. Nossa, tá, mano. Aí a minha interpretação é que isso aí é o que eu falei, é sujou... mano! A interpretação minha é que você sujou tudo no banheiro. Nossa! Insalubre, tá? Insalubre, cara, esse vídeo foi ficou. Difícil de ver, esse aí, mano. O que tava. Lembra o mínimo? Isso aí acabou de tirar ainda mais o mínimo. Não dá, mano. Apoiando o celular no mictório. Desafio cumprido de pintura corporal. Desafio cumprido? Será que cumpriu mesmo? Não, não sei, né? Foi um desafio de ver. O desafio foi o nosso aqui, mano. Assistir. E agora a gente tem o feedback. O que acharam disso? Pera, ela vai... Ah, ela vai julgar. Nossa, tadinha! Ai, meu Deus! Na boa, agora ela vai ter que julgar. Você tá entendendo que ela é apresentadora do Canal Brasil e ela tem uma carreira como cantora... E ela vai ver isso aí, sabe? É um negócio que... Tadinha, cara! O que que ela vai falar? Pintura corporal, tudo bem, mas usar essas... O ketchup, a maionese... acho que agride um pouco. Um pouco? Agrediu muito, mano! Eu acho... Ela tá tentando ser respeitosa! Então, ela tá tentando! Eu acho... Eu tô meio machucado. Eu tô dor. Eu acho que abriu feridas aqui em mim, mano. Sim, nossa, cara. Não gostei muito, não. Ai, ufa. Valeu. Toda a força. Esforço, valeu. Eu acho que forçou um pouco. Isso. Forçou um pouco. Obrigado. Não, ela foi ela falou bem aí, mano. Ok. Falou bem. Obrigado, não. Mimucci, pelo membro. Envolvendo arquitetura. Como assim? Como assim? O que isso significa? O que essa frase significa? Vídeo cantando em... O que é isso? O que isso significa, cara? O que é isso na tela? Ah, é verdade, agora pode, né? As 40 gramas que você pode ter, tá tudo nesse aí, mano. Tá tudo dentro de um só. Um mecão de 40 gigas de maconha, mano. 40 gigabytes de maconha. Mas pera, o que... Caraca, pensando aqui, como seria a casa se a bolha fosse confinada? Hã? Ah, não, pera, que pra... Ah, como seria a casa... Uma casa.
bolha... Se a bolha fosse confinada... Confinada. Entendi. Se fosse uma casa do Big Brother. E aí como seria... uma música sobre isso. Uma música sobre a bolha ser uma casa e não, tipo, da internet. Esse também dói. Ah, mas o que que não... Na bolha é onde a magia acontece, onde o jogo se desenrola e o coração aquece entre risos e lágrimas. É hora de brilhar. Na bolha é onde a vida real se faz sonhar. Chegamos aqui sem saber o que esperar, mas na bolha tudo pode acontecer. É só se entregar, compartilhando os stories, sonhos e desejos. Nessa jornada louca somos todos imperfeitos. Na bolha é onde a magia acontece. Não, peraí, mas onde está a arquitetura? Exato, não tem, é do fundo. É... Tá no fundo. A arquitetura são as imagens. Fugiu do tema, mano. Fugiu do tema. As imagens de arquivo, é isso? Stock footage. Mano, ele canta e toda a letra não tem nada a ver com a arquitetura. Rola e o coração aquece. Entre... Não, a imagem não é de IA, não, gente. É hora de. Não é imagem de IA, tá? Só pra deixar bem claro. A bolha é onde a vida real se faz sonhar. Desafios e provas testam nossa coragem, mas na bolha encontramos força em cada passagem. Amizades se formam, laço se fortalece nesse universo paralelo onde a vida se aquece. A letra é, não é também, não. Gente. Emoção. Na bolha encontramos nossa redenção. Não tem um beat, ele só tá falando. É, então. Na bolha é onde a magia. Aí, ó, a arquitetura, gente. Uma salva de palmas. Arquitetura. Aí, meu cérebro desligou nos últimos 5 minutos, gente. Aí, arquitetura! O jogo se desenrola e o coração aquece. Entre risos e lágrimas, é hora de brilhar. Dende! Só tem um dende. Aí. Mano, ela numa festa. Ela numa festa, mano. Pô, já valeu mais essa resposta aí. Parabéns pelo seu trabalho. Então. Tá ficando evidências no karaokê de fundo. Verdade. A criação... Tadinha, ela tá se esforçando muito pra tentar falar coisas. Arquitetura. Cadê a arquitetura? Gostei quando você falou da história. Gostou mesmo. Fez a música, né? O que é viver. E tu anda, evidências. E uma evidência tocando. Evidências, tá, vamos lá. Vídeo desenhando envolvendo literatura. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Ó, um rádio, é pra ser um rádio. Mano, pera, eu tô. Volta de novo. Volta de novo. O que você quer? Pera, você quer ver o quê? O que você fala? Tipo assim. Leia, eu quero que você leia pra mim essa frase. Desafio: vídeo desenhando envolvendo literatura. Lê de novo. Vídeo desenhando envolvendo literatura. O que que são palavras juntas? O que que isso significa? A minha mente ficou aí no título. Vídeo desenhando envolvendo literatura. É isso. São todas as mídias juntas, a mesma coisa, a mesma frase. É vídeo... Não, é um vídeo, vídeo desenho, literatura. Literatura. E aí é uma rádio. E tem música. Tá. Fugiu do tema já. Ela tá lendo. O caminho da sabedoria. Ih, ela vai... Que é isso? Tá vindo, chegando! Tá chegando! Isso. Com meia hora por dia. Mano. Para espalhar seu baralho na mesa da sala. Que tá acontecendo? Costumava deitar-se às 10... Ela, literalmente, ela só leu uma página e foi desenhando. ...da noite e colocar o despertador para uma da madrugada. Levantava-se, que fazia um rápido café... Isso aí é uma página de um livro que ela tem. E aí ela desenhou o que essa página tem. Exato, e assim, ritual, faz sentido. É porque, mano, o que caralhos é o que você tem que fazer com esse desafio? Então não tem como você saber o que fazer. O próprio desafio já é o negócio. Você se lembrava com mais facilidade do vício. Aí, ela desenhou a página. Ela desenhou o que tem na página do livro. É, mas é porque é o máximo que dá. Sobre ritual. É isso. Sobre a forma de um jogo. O baralho era uma invenção dos deuses. Ela desenhou, ela fez. Nem lembro os outros. Ah, esse aqui é horrível. Vídeo desenhando envolvendo música. Como assim, pera? É um minuto dela desenhando enquanto canta Peach. É vídeo isso desenhando envolvendo música. Então, pera... Nossa.
Ela... Entendi. E ela desenhando símbolos musicais. Não seria... Tá, é porque, mano, é muito aberto. Isso... E é só isso. É um karaokê, ela fez um karaokêzinho enquanto ela... É isso. É isso, é isso. Caralho, mano. Então tá bom. Desenhou. Please. Por favor, me salva. Menino. É, eu achei que faltou um pouquinho de criatividade. Ô, louco, mano. Ô, isso aí doeu, mano. Ai. Ai, mano. Foi nem pra mim. Eita, mano. Eu tô meio triste agora. É isso. Pra sua proposta, você alcançou, sim, o que foi pedido. Nossa. Ixi, deu spoiler, mano. O que é isso? Vídeo cantando envolvendo pintura. Tá. É a mesma coisa. Tá tão difícil. Colorida, tomara que não seja mostarda. É, eu já ganhei uns pontos aí. Não demora muito. Eu acho que não é muito seguro. Legal, ficou começando, tá ficando uncanny, mano. Topless na areia. Virando sereia. Aham. Uhum. Tá ficando meio complicado, senhores. Estamos indo pra outro lugar agora, mano. Tá indo mesmo. Lá, não sei se é muito seguro. Quero te ter. Se envolver, te seduzir. Nossa, incrível seduzir. Um dia inteiro de... Eu acho que é... Prazer. Eu acho que é cavalo, Tudo que quiser, eu vou te dar. Nossa senhora, mas o que aconteceu, mano? Lá do céu. Os papéis higiênicos. Papel higiênico, por quê? É. Pego a lua e aposto no mar. Por que você não pintou o que, que tem na letra? Eita, agora... Essa noite... Eita, porra, eita, toma! Porra. Toda se ardendo. Toma, o que que é isso? Tá. Então tá bom. Essa noite eu quero. Tome conceito, conceito. Ele conseguiu essa proposta, ele conseguiu passar essa mensagem. Ó, conseguiu. A música foi agradável. Foi. A maquiagem ficou muito bonita. Não, aí eu acho que... A arte é expressar sentimentos. Vídeo desenhando envolvendo escultura. Nossa, olha essa porra. O quê? O quê? Aí é um desenho de escultura? Você vai desenhar uma escultura? Um desenho de uma escultura, caralho. Esse aqui eu vou pular. Mas ele basicamente fez um origami. Eu achei muito inteligente o Giovanni. Ah tá, um origami é uma escultura. Mas não é um desenho. Aí você desenha no origami. Aí, ó. Ele desenha borboletinha e tudo mais. Vídeo dançando com coreografia. Ué! Mas aí, ué! Isso aí é a coisa mais, tipo, normal de todos. Literalmente só dançar. Você sempre cai num pagode. Num pagodão, num pagodinho, né? Um pagodinho. Um bagulho bom. No Piscirico, no Léo Santana. E se você não sabe... Pega-leco, aí, ó. Ela fez um tutorial. Tutorial. É tutorial. Tutorial de coreografia de... Perfeito. Pra cá... Pra lá, vai pra frente. Pra trás, aí, ó. Ó, malemolência, malemolência. Todas as músicas de pagode. Todas. Gente, o Kuni desligou. Ela tá dançando pagode, Mas aí ela tá fazendo... Ela fez a coreografia master. É a coreografia master que funciona pra todas as músicas de pagode, entendeu? É isso. Ela mandou. Começa daí. Olha lá, ó. Eita porra! Olha lá, ó! Mano, ô louco! É a coreografia masterizada versão Ultimate, exato. É a coreografia universal! É mesmo? É isso, mano, é o universo todo. É, mas aí... Gostei. Aí, ó. Desse jeito simples, gostoso. Legal. Bem descontraído. Descontraiu tudo. Com certeza eu entendi muito bem como é que é dançar. Você ensinou do teu... Entendi muito bem. Com a tua linguagem. E você... Bom.
Mas é que é o que eu falei, é muito desbalanceado. Não, não, então, o primeiro é, tipo, vídeo de música envolvendo literatura com escultura. Aí o outro é vídeo dança aí. Dança aí. E aí, quem ganhou? E esse aqui, a Tia Xanda. Ah, boa, boa, boa. Mas o que que nesse programa ficou... é balanceado também? É, então, né? Não tem. É. E o último ficou voando com a maionese e o ketchup. Nossa, não dá, mano. Isso aí... Acho que ele devia ser eliminado só por essa tentativa. É uma tentativa que elimina um participante. Tia Xanda, eu quero me desconstruir. Não, olha pra aquele menino. Quantos anos você tem? Agora é hora. E agora, mano? Eita. E agora? Essa aqui foi outra prova coletiva, onde eles tinham que correr atrás de pessoas pra gravar. Mal bastava a prova do carro, agora a gente tem a prova do abraço. De prova, exatamente. No fim dessa edição, vamos... Nossa, ele tá gravando. Foi realmente ficando pior a câmera dele. Ele tá gravando. Ele tá gravando com webcam dos anos 2003. Que é isso, mano? Sim, tá webcam tudo... de Lan House. É, tá, o que é isso? A imagem, ela vai estourando cor. Você vê a parte preta, tá meio verde, meio rosa umas partes. Nada, nenhuma cor. Nenhuma cor é realmente a cor. Simples. Quem conseguisse fazer, pelo menos mais de 10 pessoas... E isso, vai estourando. De uma corrente de abraços. Mas o que, que seria uma corrente de abraços? Uma fileirinha de isso abraços. Aí. Tava aí salvo do estouro. Quem não conseguisse por algum... Isso, o pessoal vai abraçando por trás, é isso? É, pessoa. É, que e isso? Todo mundo abraçado assim. É meio que uma... Caralho, mano, é realmente a seleção de piores provas. Quando eu penso que vai ter alguma coisa melhor, mas nossa. Mano, que porra, é uma encoxada geral. Ou não conseguisse realizar de jeito nenhum, já tava direto no estouro. Será que o nosso elenco todo conseguiu? Será? Ou será que não? Vamos ver agora? Vamos conferir. Vamos ver agora. Aí muito legais. Eu quero muito ver agora. Eba. Mas é em linha reta. É, você vai... Aí, ó. Ah, aí, ó. Umas encoxadas mesmo, é o que eu falei. Uma filhinha. Aí fica todo mundo, mano. É a filhinha. Eu ia falar que é da Bela. Aqui. Rapidamente. Rapidamente. Agora que não tá aparecendo o rosto dela, parece muito. É verdade. Se ela ficar de costas. Mas também tem que contar um minuto. Que difícil. E é bom, aqui veio o catador de lixo aqui, ó. Mano, imagina você tá andando na rua e você vê essa porra e fala... Chamei o coletor, mas ele não topou. Por quê? Será? Eu acho que sairia correndo. Se eu visse isso aí na rua, eu fiquei, mano, eu não vou passar do lado nem a pau. Nem a pau que eu passo perto do pessoal contando. O pessoal tá contando numa rua. Eu tô chegando meio perto, mas nem a pau que eu chego perto disso, mano. Eu viro a rua, eu viro... Eu vou pra outra rua, mano. Eu não passaria aí nem a pau. De noite. De noite ainda? Os carros. Nossa senhora. Esse aí é o que menos tem gente, né? Porque é do pior pro melhor, né? É. Olha o cara saindo. Ele saiu. Quase, aí. Quase. 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa parte de contar eu ia perder certeza, mano. Eu não sei. Pelo menos as 10 pessoas. Assim, o mínimo era 10. Se você fizesse 10, você tava salvo. Tá. A questão era, se você não fizesse a prova... Você ia pro estouro. Ou se você... você ia pro estouro, era isso. Tá. Mas aí a pessoa que ganhar, ganha alguma coisa? Tá, porra! Eu já... Não ganha... Ah, não ganha nada. Ganha imunidade. Ah, tá. Lá, mas nada de pé. Esse aí é o segundo já. O segundo, quantas pessoas? Nossa, peraí, deixa eu passar. 22, 23. Meu Jesus. Ah, isso aí é... Isso é numa escola, num posto de saúde, o que é isso? Achei a escola. Na escola. 30. 31. Oi, galera, passando tá. Pra... Qual prova? É o mínimo 10. Mais ou menos como foi a... Ué... A prova de ontem. É isso, juntamos uma galera. Tá, pô, na... Oh, big player, tá.
Big player, isso aí. Jantou. Ela foi numa festa de bairro e, falou, e pegou o microfone e explicou pra galera. Nossa, e aí todo mundo entrou na dela. Forte, forte, tá? Forte. É o seguinte, vou abraçar aqui a primeira participante e aí a gente vai contar até 30, fechou? Todo mundo junto. Até, não era até um minuto? É até 30 segundos, o Max contou a mais. Ah, tá. As duas mãos. Bora lá, bora lá. Vai ganhar lanche. E aí o pessoal começa a cobrar ela, porque, tipo, é tudo vai ganhar lanche. Nossa. É, ué, me dá dois contos aí, pô. Tem um lanche aí pra sorteio? Vai fazer algum desafio? O desafio vai ser esse, a contagem. Todo mundo segurando e... Que desafio? É um desafio! Mas quem fez esse desafio? Vitor Hugo. Ah, tá. Que desafio. Sem soltar. Top 10 desafios. 1, 3, 4, 5, 6. Nossa senhora, quantas pessoas tinha nisso aí? Quantas pessoas que a gente conseguiu? Vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 5 e meio, 6, 7, 8, 9, 10. É que essas crianças precisam ser. Ah, sim. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Peraí, deixa eu recuperar o fogo. Gente, ela precisa de 100 pra vencer o reality. 28. Você precisa de 100? Olha a cara dessa daqui, da de trans. Nossa. Meu Deus, aí. 29, 30, 31. Ela ficou muito... Ué, ela ficou... Ela não quer... Mano, ela ficou brava, mano. Ela não queria estar lá. Alguém aí queria estar aí, né? Esse é o ponto também. Quem queria, cara. Juro pro senhor. 38 pessoas. Nossa. E aí, pra valer a pena, ela sorteou um cachorro quente entre esses 38 pessoas. Puta, um cachorro quente! Nossa senhora. Ou era melhor não ter sorteado nada, mano. Um pô, cachorro... Só assistir, mano. Que já foi quase o prêmio do reality show, né? É, exato. Ainda que o Giovanni... Mas não tem ninguém. Um pouquinho. Ele fez safe. Foi safe. Foi esperto. Em São Mateus, gravando essa prova maravilhosa para o A Bolha. Eu, a sereia capixaba, pleno meio de 20. Qual o melhor eu amo essa bandeira. Pessoas para essa prova? É óbvio que no universo. Sempre no almoço. Tô mandando tempo de almoço da galera. Sempre no almoço, pra juntar a galera. Uhum. Uma hora de almoço, você gasta 15 minutos pra gravar isso. Então bora começar, me sigam lá no Instagram. Tainara Ander... Ah, não vou seguir não, Tainara. Ah, é, Tainara. Ah, galera abraçada aí, né? Galera, acho que aqui tem... Peraí. Ela contou. 25. Nós do Espírito Santo pedimos perdão. Entendi. Ah, foi no safe também. Não, então aqui ela fez duas vezes a prova. Ué? Porque uma. É porque ela gostou muito. Ela gostou muito de fazer essa prova, ela quis fazer de novo. Ela queria muito abraçar. Mas por quê? Como assim foi desclassificada? Então, essa daqui, ela mandou o primeiro vídeo que vai passar depois, e aí falou assim: ó, não vai valer. E tá. Aí ela fez isso daqui correndo, ela foi no, essa daqui ela fez num circo. Entendi. É o quê? A primeira prova, Caraca. Cadê? Patricinha. Aqui, ó, não validado. Eita porra, por quê? Ah, porque o pessoal... Não abraçou. Ah... Olha esse daqui, ó. Esse daqui ele ficou de lado. Tá pulando. E o outro tá com a bandeira ali de lado. Mas será que não contabilizaria os 10 primeiro ali que abraçaram, pô? Então. E também não contaram depois. Ah, aí foda-se. Tipo, todo mundo... Aí não queria fazer a prova mesmo, né? Não queria. Aí foi de má vontade, aí né? foi de propósito mesmo. Nossa senhora. E aí? Ah, beleza. Biatuber. Espero que vocês tenham gostado. Vambora. Biatuber, tudo seu. Claro, né? Ah, mano, ela foi eliminada justamente, cara. Ah, mano. Olha. Mano. Caralho! Tá porra! Que isso? Tá caralho! Nossa! Tem tanta gente no mundo, cara. Mano. Nossa, ou! Oh, que isso? Ah, era muito. Ah, ela tinha tudo pra tá aí conosco. Para conosco. Para conosco. Nossa, ia ser muito para conosco. Biatubos. Porra, mano. Injusto. Quanto tem? Do time. Mano, 202, 203.
60! 62, 63, nossa. 64. Ela se esforçou, pô. 70! Mano, olha isso, mano. Eu acho que foi o maior esforço que alguém já fez nesse reality, mano. Tem que conversar com 70 pessoas pra ficar abraçado assim, pô. Oi, gente. Como vocês viram, consegui aí 70 pessoas. Eu mano, gosto do relato dela depois. Mensagem póstuma, né, mano? RIP. Porra, mano. É, velho. Tadinha. Que eu já fiz na minha vida. Foi difícil, foi muito legal. Quero agradecer o pessoal aí de Rio Negrinho pelo apoio, cada um de vocês que topou essa loucura pra participar. Agradecer minha família que sempre tá comigo e tá sempre junto aí nessas loucuras de provas. Gente, eu fui num... para, mano, para! This is for my people, mano. Os dois times adversários abraçados. Os dois times opostos. Eles falaram assim, pô, como é que a gente vai entrar em clima de rivalidade depois dessa... Ah lá, mano, ela promoveu a paz mundial! A paz entre os times rivais, cara. Paz, mano. A paz mundial é assim, ali, é sempre assim mesmo, são os que mais aí, fazem. É, os que mais fazem, que sofrem mais. E pro chat aí, sim, coloquei a vovó-tuber, coloquei o famoso pastor. Ah, olha o famoso pastor, só mano. Só não coloquei meu namorado, né? Seus fura-olho, que vocês ficaram de zóio nele. Que é isso, eita, que é isso, moleque? Tá maluco? Galera, o pessoal não se contém, não se contém, mano. Caralho. E aí, eu ganho essa prova. Eu gosto que dá um corte que é errado, ó. Espero que eu ganhe essa prova. Obrigado, Rayane, pelo membro. Valeu. Parabéns, Bia Tuba. E você foi a melhor na prova da Bolha Mestra. Com isso, ela ganha imunidade pra próxima semana. E aí, perdeu. Não, ela tá. Não, isso daí ainda fazia tempo. Não, foi não, um tempo ok. Faz um tempo. De junho. Tá. Tá, eu só conferir tem... como é que tá a situação aqui pra rapidinho. Essa prova. Tá. Segura rapidinho. Segura. Nossa, tô fazendo fazer uma pipoca. Vou fazer uma pipoca pra acompanhar a final. Mano, se eu tiver alguma coisa aqui, eu vou comer a final. Tá, pô, calma. Já era, ninguém vai ver nada. Nham, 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 mano. Ah. Não tem. Vou mastigar. Mastigar a final, mano. Nham, nham, nham. Nossa, mano, tem três. Tem três. E 9 horas começa, né? Sim. É, a gente tá... Tá perto, não, tá tudo bem, tranquilo. Nossa, mano. A síndrome de pica atacando, né, mano? Foda. Vai chegar a final, hein, gente? Vai chegar, tá chegando. A final vai chegar. A final vem aí. Voltei. Voltou. Essa prova aqui... Essa prova tem muitas pérolas. Tá, ok. Reta final, divisão das chapas. Okay. Ah, então, é porque aí deu aquele problema, né, do ao vivo. Tipo, não teve problema uma semana, aí depois deu problema na segunda-feira no ao vivo, mas daqui era o outro ao vivo ainda. Que aí falou assim, gente, estamos na reta final, elimina dois. Aqui. Ah, foi aí que ele falou. Ah, o Carter é o que arranjou emprego? Não. O que arranjou o emprego foi o Vinícius. Ah, o Carter saiu e deu exposed. Ah! Ei! Falando que tava tudo um lixo? Não, é porque... No meio de uma votação, eles excluíram... Tipo, a votação era... Voto individual e voto de mutirão. Uhum. E aí, o Carter mobilizou muitas pessoas pra votar no voto único. E ele tava conseguindo se safar. Só que aí, no meio do caminho, entendi. O Vitor Hugo deletou essa postagem. Falou que não teria mais a votação individual. Ué, mas tipo, isso... E já tinha começado? Sim, já tinha começado, já tava no meio. Ei, aí não dá, né, porra? Ué, aí... Só vale outra na regra conforme convém, aí foda-se, né? Aí, olha lá, ó. É de uma desonestidade tremenda me tirar como covarde por estar desistindo da bolha e ainda censurar meu vídeo explicando por alto a minha saída. Então eu vou explicar piamente o que aconteceu, ainda que eu não tenha alcance algum. Toma! Eu desisti primeiramente
por estar mobilizando pra caramba no voto único e ele ter sido simplesmente apagado e sido ignorado. Justamente a votação na qual eu estava me saindo bem. Votação esta que prejudicava o grupo de favoritos, que são as pessoas que mais movimentam a bolha. Mobilizei dezenas de votos no Juan e consegui botar em 49% a enquete do Antônio. Aí a melhor solução encontrada foi apagar a publicação. Suspeito. Olha quem tava nas três últimas thumbs do programa. Ele falou, ó, quem tá tendo mais atenção é o Antônio. Aham. Perfeito. Gente, acabei mencionando as situações. A produção não me tirou de covarde. Ok. Eles só tiraram o trecho do meu vídeo falando que tive problemas com eles, então vim explicar. Ok, mas justo, mano. Oh, Não, uma coisa é, velho, se a votação é de um jeito, que vá até o final, pelo menos aquela votação desse jeito. E aí, na próxima, tira. Agora, tirar durante a semana, sei lá, se a votação uma delas, aí é mancada, mano. Aí é ruim. Não. Então, é justo o porquê ele ficou puto e porquê ele desistiu. Tá. Ele falou, aí, tanto que no discurso dele... Dai aí, Nick, obrigado pelo membro. Valeu, valeu. Uma coisa que eu quero fazer no meu final de mês, ele fala assim, não é uma coisa mais que eu quero fazer no meu final de mês, então eu tô desistindo aqui. E eu achei justo, porque... Enfim, essa prova... Essa prova sai várias pérolas. Uhum. Letra A. Peraí, opa. A prova, Vitor. Qual é a prova? A nossa prova hoje... Ela é bem simples. Simples. Vai ser uma prova de soletrando. Aê! Mano, e aí você muita pega o Vitor Hugo pra falar a palavra, pra as pessoas entenderem qual é a palavra. Você vai ter que soletrar, tem que ser... Letra por letra, e não pode esquecer dos acentos, se tiver hífen, é tudo conforme a nova reforma ortográfica. Ele foi embora. Ele falou e foi embora, foda-se, fica esperando aí, ó. Vamos vacilar, depois dizer, ah, é porque era assim, assim. Não, a gente tá na reforma ortográfica aí desde 2010. Eita, beleza? Ó, a trivia, toma a trivia. É o momento de... Pulga Zeca! E aí... Do quê? Do quê? O momento de Pulga Zeca! O quê? Não, pera! De Pulga Zeca! Não, pera! Não! O que novo, que é não. Isso? Que não, é? O que que é? O momento de... Pulga Zeca! Pulga... Pulga Zeca? Pulga Zeca! Pulga... De novo, não! Pulga Zeca, não! Pulga Zeca! A volta do Urge! E aí, como que funciona? Se você acertar, Pamela, você... Ah, é Pamela. Pamela é o nome... Pamela. Ah, tá. Não é República Tcheca, gente. Tá? Se você errar, você vai seguir o jogo até alguém acertar e ganhar a chapa. Nossa senhora! Ô, puta que pariu! Outro completar aí pra explicar o bagulho, foda-se, né, mano? Quando três pessoas aí acertarem... Aí é o momento que a gente vai montar as chapas em si. Mano, na boa, ele escolheu o pior jeito de explicar qualquer coisa nesse momento. Nossa, basicamente vai ter vai ser um círculo assim de pessoas, aí vai testando. Eita porra, Dilly, obrigado pelos 5 membros GIFT, valeu demais. É isso. Nossa, mano. Então vamos lá. Palavra. Primeira palavra. Pamela. Pamela, P-A... Foi porra, mano. Micro-ondas. Não, é muito difícil, pô. É porque eu pensei que tinha hífen. Micro-ondas. Errou. M-I-C-R-O-O-N-N-D-A-L. Errado! Ué? Tem hífen. Pera. If? Hã? Não, micro-ondas não tem hífen. Micro-ondas tem hífen da onde, véi? Micro-ondas... Eu pesquisei, e aí tinha hífen. Mano, nem a pau. Tem hífen, mano? Verdade, forno micro-ondas. Nossa, mas da onde que a gente pega que não tem? Porque eu acho que quando você vai em mercado, essas coisas, lugar... Parece que mudaram toda a minha realidade agora. Porque todas as letras... Quando você vai comprar em algum lugar, eu já vi dos 2G, mas aí fodeu, foda-se, né? Porque eles colocam de qualquer jeito. Ondas, porra! Ondas, não tinha, mas agora tem. Aí os caras... ortográfico de 2013.
Mudaram. Puta que pariu, mano. Aí foda-se. Mano, por quê, velho? Por que isso tá lá escrito? Todo mundo sabe. Os caras, mas vamos mudar? Só pra esculhambar? Não, caralho, não gostei. Era o Pet Note, eu odeio Pet Note, mano. Eu não gostei muito, o não, mano. Do português, horrível. Tudo é, a mano. A próxima é. Ana, soletre! Autossuficiência. Ah, vai se foder você, Vitor Hugo do caralho! Micro-ondas pra autossuficiência vai se foder, né, mano? Tô brincando, Vitor Hugo do caralho, calma. Tá, autossuficiência. Por que ela tá assim? Ah, é porque era festa junina e ela queria estar de junina. Ah, entendi. U-T-O. Ah, U-T-O. Hífen. S-U. Nossa, peraí que tá muito baixo. I. C-I. E. Tá errado. Já cutucou. Tá errado. C-I. Tá errado. E. Tá errado. Acento circunflexo no E. C-I-A. Autossuficiência. Esqueceu do N. E não tinha hífen, é SS. Errou! Aê! Vamos para a próxima pessoa. Nossa. Próxima palavra. Conspurcar. A palavra é o quê? A palavra é... conspurcar. Ah, nossa! Não, calma. Não. Aí ele inventou a palavra. Soletra aí. Flones clarilis. Soletra aí. Colonópio. É conspurcar. Conspurcar não tem nada. A primeira é micro-ondas, meu irmão em Cristo! Não, daqui a pouco vai ter soletre bolha. É isso, né? A próxima. Mano, o que é isso? É do Brasil isso? Conspurcar? Isso. C-O-N... Como que eu vou ter certeza de qualquer coisa na minha vida? C-U-S-C-A-R. Conspurcar, ela falou. Quem que é? Acho que ninguém acertou. É muito foda, não. Calma lá. É muito foda, porque o Vitor Hugo, ele fala de um jeito, tipo, errou, tudo é engraçado. Como se ele soubesse, você tá entendendo? Como se ele já sabia. Era tão óbvio pra ele, entendeu? Mas... Chega uma hora dessa prova que eu acho que ele pediu pro ChatGPT falar, me fala aí 10 palavras pra soletrar. Difícil. Difícil. É, não, é isso. Conspurcar não dá. Olha, é isso. É difícil mesmo. Deixa eu ver. Compuscar. E aí ele foi pesquisar o que é compuscar. Ah, mas peraí. Significa... Mas aí ele não sabia, pera. Não, porra, não, é sacanagem, não sabia, cara. Por isso que eu falei que devia ser o ChatGPT, porque ele não sabia. Tá boa, mano. E aí ele vai pesquisar... Eu não consigo pesquisar ele não... ao mesmo tempo. É relativo a corpúsculos. Aê! Agora é sim! Aê, foda-se! Foda-se! Gente, é errado! Ele pesquisa a palavra errada. Porque conspurcar é outra coisa, não tem nada a ver com corpúsculo. Ele pesquisou errado ainda. Puta que pariu. Oh, não dá, mano. Não tem como. É um pequeno órgão do corpo humano. Não. Ai, é. Não é. Não é. É outra palavra. Ele fala, é o eletrodoméstico que fica dentro da sua cozinha, que fica gelado. Não. Ele inventa qualquer coisa, sabe? Ele fala outra coisa. Aqui, ó. Israel, geofilagem. A palavra era conspurcar e ele pesquisou corpuscular. Nossa, então, senhora. Aí... Foda-se. Vai, próxima. Gente, pode eu falar. Vou sair, me ausentar rapidinho aqui, mas pode continuar, tá? É que tá tendo um negócio aqui em casa. Tá, beleza. De boa. Vai lá. De boa. É, mas eu vou deixar rolando aí. A palavra é... meningocócito. Ah, mano, o que é isso? Não. Não. Peraí, eu voltei só pra falar. Ô, puta que pariu, velho. Não é possível. Menins, eu não lembro, nem lembro. Geofilagem, mano. Meningocócico. Meningocócico. É o quê? Ele fala, é o quê? É meningocócico. Mano, a primeira palavra foi micro-ondas. Pra onde estamos? Pode repetir? Meningocócito. Ainda mais com o microfone dele, ele...
M-E-N-I-N-G-O. Meningo? C-O. Cos. Com acento agudo. F-I. Fi. Meningo C-O. Eu nem sei. Errou! Não dá pra entender o que ele fala. Eu não sei se com F, com P, com W. Falou... É. Onde fica o H? Você acabou falando meningo fo... É, me... Ah, meningo... nem sabe! Vitor Hugo nem sabe o que tá acontecendo. Mas é por isso que eu entendi. Você falou... meningocócito. É difícil, ah, vamos, mas lá, é vamos pra próxima. Foda-se. Será que alguém vai acertar, meu Deus do céu? Vai lá, tá em nada. Peraí. Palavra é... Coalizão! Mano. Coalizão. Eu acho que eu vou colocar o punho inteiro. Não quero falar em voz alta. Não quero falar. Que isso? Eu não quero falar em voz alta. Calma. Oh, não dá, mano. O que prova é essa? Eu só tô pensando, mano. Coalizão? Mano, coalizão é muito fácil. Então, comparado com os outros. E. Não, aí, olha o que ela fala. Isso. Coalizão. C. U. Ela errou. Cu mencionado, é isso. Eu acho que ela quis zoar. Ela só... Z-A-T-I-O. Coalizão. Errou! Coalizão. É que ela quis zoar, só pra falar cu. Não é cu. Cu mencionado. É coalizão, não é coalizão. Errado! Porra! Meu Deus! Ela ficou... Emerson. Ixi. A palavra é impeachment. Nossa, ô, vai se fazer. Réveillon. Impeachment. Ô, não tem uma alma que saiba isso. E mesmo se você souber, não precisa. Pra você... Impeachment. Ô, essa palavra nem é em português. Nem é em português. Temos, mas não é. Ou, não tem, ou, vai se fuder. Impeachment não dá, mano. Exato, é uma palavra em inglês. É uma palavra que nem é em português. É só letra aí, Réveillon, sabe? Um negócio assim. Puta, mano, Réveillon. Ah, mano, ou, impeachment não dá. Mano. Aonde fica o H em impeachment? Puta que pariu. Puta que pariu. Não dá, mano. Impeachment. Oh, não dá. Isso aí é só... Tô falando como pronuncia, né? Como se escreve, é você que tem que saber. Não tem que saber, uma palavra em inglês. Não é uma palavra em português. Soletre unfortunately. M. Soletra neighborhood. Então, soletra mundo em árabe. Ahlam! E. Soletra. T. H. E. Errou! Já tá errado, não vou deixar nem... Nossa, o microfone foi pra onde? O que que aconteceu? Entrou... Já tá errado, não vou deixar nem... Ele entrou no rádio. Cara, só letra aí. Bolha de urge. Só letra. Vamos pra próxima. Quem faltou foi o Juan. Juan e Lívia. Urge. Juan! Tá me escutando? Tô. Ih, peraí, tô com o telefone aqui. Peraí, só vou. Vai ficar tocando? Deixa eu desligar. Desliguei. Vai. Telefone. Será que ele limpou o ketchup? Beleza, vai, rápido. Vamos lá. É. A palavra é... Cox. Cox? C-O-C-K-S. Cox. Cox. Crypto Cox. Cox. Cox, ou... Oh, não dá. Faz sentido ele falar, porque... Mas assim... Não, é uma fácil, palavra... Mas é pegadinha. Nossa, eu nem lembro. C-X-H-W-S-K-S. Toxic-sics. Cox. Cox. C. O. Acento agudo. O. C-C. C. É. X-I-S. Não, é C-C. Ou oh, C... CC em português é mancada, mano. Ou, ter dois Cs juntos é só a coisa mais idiota que tem em português. Você ter dois Cs colados um no outro. Não, não é... Não... É só isso, mano. Coccyx. É só essa palavra. É porque seria coccyx. Nossa, ou, é dois Cs juntos. Não faz sentido algum. Cox é o ossinho aqui, o último ossinho. Sim, é C-O-C-K-U. Peraí, tá me ligando no meu celular. Ô, C-C-I-X.
Não acertou, difícil essa vez. Vamos lá, Max e Lívia. Que filho da puta, ele falando errou. É, ele fala errou com uma soberba, assim. Lívia! Lívia, a palavra... A palavra é... Ah, ó, presta atenção. Ei, lá vai. Nossa, vai lá vem, mano. Vamos dizer que não entendeu. Lá vem, mano. A palavra é... Não entendi. Oh, meu Deus do céu. Estronelaro. Fosforescência. Tô nervosa. Fosforescência. Ele continua, ele fica falando. Fosforescência. F-O. Fosfor. S, acho que é SC, sei lá. CE. C. E com. Cento. E. N. Nem deixou um SC. Ai, caramba. Como assim? Mas também as palavras você pega, Vitor Hugo, puta! Se fosse. Você tá indo no soletrando lá, que tinha um programa, que você vai lá pra isso. É umas palavras difíceis porque você treina, beleza. Agora num programa de internet, você vai colocar as palavras. Olha que palavra que você coloca. As palavras seria lá pra frente ainda, não seria nem no começo. É, exatamente, mano. É, na final que tem as palavras assim, mano. No começo é torneira, vai. Soletra torneira. Vai lá. Bora lá. Max, a palavra é... Vicissitude. Não, vai não, não. Não dá, mano. Não, não dá, mano. É o que falaram aqui, mano. Se todo mundo tá errando, de quem que é o problema, Vitor Hugo? Se todos estão errando, quem que é o problema nessa situação? Eu nem sei o que é vicissitude. Vicissitube? Não era ela que tava participando? Do Big Brother. Vicissitudes. Vicissitube? V-I-C-I-F-I. F-I-T-I-B-I. F-I. Errou! Você falou vicissitude. É cissitude. Não, mas você não dá pra ouvir o áudio, pai. Aí, ó. Isso, reclama. Reclama, mano. É, não dá pra escutar nada, mano. O Max é o único que confronta o Vitor Hugo, eu amo. Você falou vicissitude, é cissi. Não, mas você não dá pra ouvir o áudio, pai. É com SS. Vamos lá, ninguém acertou a primeira rodada. Então eu não sei onde ficaria o SS também, foda-se. Oh, vamos diminuir um pouco o nível das palavras. Diminuiu, então, agora. E aí a gente vai voltar, então, aí agora. Aí volta pra mesma sequência. Ah, diminuiu o nível, vamos lá. Isso. Soletre. Empecilho. Empecilho é mais fácil. Ah. Mais fácil. Mas olha como ela soleta. Essa virou uma marca aqui na live. Olha como ela soleta. Empecilho. Empecilho. E-M-P-E-L-H-I. C cedilha O. Empeliço! Mano. Empeliço! Adorei! Hugo, sei muito empeliço, mano. Esse aí é o... Carregou errado, carregou ao contrário. É, no cérebro. Renderizou ao contrário. É empeliço! Você trocou o ciclo. Errou. Errou. Vamos pra próxima. Empeliço! Empeliço é bom. A palavra é... Eu gostei. Zzz. Volta pra Ana, fala alguma coisa. Oi, meu coração tá disparado, socorro. Zzz. Ana, a palavra é... Sigzira. Não, pera, como... Repete. Não dá nem pra... Não, essa parte é muito boa, porque ela falou... Que palavra é... Sigzira. Zikizira, Zigzira. Zikizira. Zik. Só que cada vez que ele fala, parece que é uma coisa diferente. É, porque eu escutei Zigzira, agora Zikizira... É. Ela também, ó. Kizira. Zikizira. Vikizira. Zikizira. Só posso falar mais uma vez, a palavra. Vikivira. Vai que vira. Vira. Shirikir. Vikivira. Zika vírus. Eu não tô conseguindo entender a palavra. Ah, por que você tá falando? Porque não soletrando, normalmente você olha pra boca de quem tá falando pra você saber qual é a letra. Você não tá nem vendo. É o nível mais difícil do soletrando. Você tá entendendo isso? Você não tá vendo a pessoa falar. Você só tá escutando. É pior ainda. Isso, mano.
Próxima vez! Vikizira! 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 Não dá, mano. Não dá. Isso? Soletra aí pra eu entender, Vitor. Vamos lá, Ana. Senão eu vou ter que passar pra outra pessoa. Tá, eu não. Bom, vou tentar. VI. Errou, tá pronto. Então. Aí, ó, ele. Nossa. Vikizira! Eu não tava entendendo nem a palavra. Por que que eles estão vendados, gente? É pra não ver o chat. É, pra não ter, pra não ver nada, mas aí não... Oh, é, depois da Ana. Aí? Tá no nível mais fácil já. Não, qual é o nível mais fácil? Que é não, isso? O mais seria olá. É. Seria caixa. É, círculo. Não, círculo já é meio nível maior. É circo, pronto. É. Xanda, vamos lá, minha querida. Bota aí a venda. Pode falar. E aqui vai dar uma hora de programa e a pessoal não acertou. Ele só tem uma hora de estúdio. Ele vai começar, meu Deus, estúdio. A palavra é... É? Eu acho que é uma letra nova isso aí, Vitor Hugo. Não dá. Não dá pra falar isso aí, não. É a letra... É? Corsks. Trucks. É a letra nova, mano. A palavra é dados expurgado. É, não existe. Ah, tá. Tórax. Tórax. T, O. Acento no O. Que acento? R. Acento. Udo. Ai, meu Deus, esqueci o nome do acento. Agudo de achar. Circunflexo. Não! Não! Ela fez um tórax. Tórax! É o tórax! Eu não esqueci o nome do tórax. Vamos pro próximo. Foi quase, foi quase, foi quase. Tá passando tempo. Pelo amor de Deus. Aí, ó, tá passando tempo do estúdio. Pelo amor de Deus, por favor, só um pouquinho. Gente! Vamos lá, vamos acelerar esse negócio. Acelera. Giovanni! A palavra é... Vai. Mal-humorado. Nossa, ô! Oh. Na boa, porque aí entra um negócio de não saber onde é o quê. Hífen, H-U, M-O-R-A-D-O. Aê! Não, peraí, o Meon. Oi. Volta pra palavra ali, só pra ele ouvir a anterior. Qual delas? A anterior, logo. A letra nova. Aqui, ó. Xanda, vamos lá, minha querida, bota aí a venda. Tô com medo. Pode falar. A palavra é... Trucks. A palavra é... Não. Trucks. Trucks. É uma letra nova. Não. Trucks. Trucks. Eu não entendi a palavra. De novo. Tórax. Ax. Palavra é... Mas ó, Mel, desde que você saiu e voltou, ninguém acertou nada, porque as palavras é tudo arrombada, mano, não dá. Caralho, só a primeira que foi micro-ondas. Vicissitudes. Não, tava mutado na minha live. Empecilho. Nossa, teve um cara empecilho, e o empecilho aí a menina tocou, aí ela falou empeliço. Empeliço. Nossa senhora, mano. Mas aí finalmente acertou. Finalmente acertou. É, o mal-humorado acertou. M-O-R-A-D-O. Filho! Nossa! Ele sumiu. R-A-D-O. Filho! Finalmente o acerto. Não aguentava mais. Parabéns! Valeu. Vamos pro próximo. E tá acabando também o aluguel aí do estúdio, porque é uma hora só. E já tá batendo uma hora de live. Nossa, aqui, mano. Ó. A palavra é... É? Fina! Hesitar! Ai. Hesitar. A palavra é... Ah. Hesitar. Que, tipo, excitar. Tem... É, mas é porque excitar. Também tem de hesitar com H também. Aí que tá. Tem? Tem hesitar com H. Eu hesitei. Ah, é verdade. É. Nossa, então não dá... Nossa, e foda! É verdade, são duas palavras que falam igual. É verdade, hesitar. Nossa! É, mas qual que é o hesitar com... Hesitar é o quê? Hesitar é... Hesitar com X. Tem um de com X, deixa eu ver. De êxito, não é? É isso, é de êxito. Hesitar com X. É, ó, hesitar, conseguir um resultado satisfatório, hesitar.
Eu hesitei, consegui o resultado satisfatório. Okay, okay, e aí tem o de hesitar, eu hesitei, eu não falei as coisas, eu hesitei pra falar. Nossa, mas português, né? Tá, a palavra é hesitar. E... Aí, ó, viu? Era com H. É, aí, ó, mas aí, porra... Ah, Vitor Hugo, vai tomar no seu cu, Vitor Hugo! Puta que pariu! Pô, velho. I-T-A-R, hesitar. Aí, ó, conseguiu. Errou nada, ela acertou! Ela acertou pra caralho. É de negar, hesitar, não é de ganhar, êxito. Ué, mas como é que ela ia saber? Como é que ela vai saber? Como é que ela ia saber? Não, mas ela fica puta. É, então. É que não existe. Teria que hesitar com X de hesitar não existe. Como não existe? Existe. Não, e outra, como que hesitar é negar? Hesitar não é negar. Você hesitou em fazer algo, não é? Você não tá negando. Só... É. Infelizmente. Ah. E ficou bravo, ficou bravo. Ficou brava, mano. Porque eu trauma posso hesitar. Existe essa frase. Eu posso hesitar. Existe, tem que ter aplicação na frase, ó. Revê aí o... Mas não pediu, não pediu aplicação na frase. Vitor Hugo! Vitor Hugo! Que pariu, nem falou em nenhum momento que podia. Em nenhum momento isso foi anunciado como uma perk, mano. Nossa. É, então. Porra, ô, na boa. Aí você tem que dar uma palavra que não... Não pediu. É isso, isso, fica brava. Isso aí, não, fica brava, não. É isso não, mesmo. Porra. Caralho, Gustavo, 20 membro gift, tá porra. Valeu, hein. Valeu, Gustavo. Não quero ser injustiçada, Libriana. Ah, não, aí... Aí, realmente. Aí, realmente. Tá, vamos dar mais uma chance. E aí, o resto? O resto não vai ter mais uma chance? Aí, agora já era, mano. Porque eu consultei aqui e pode as duas coisas. Então, bora lá. Então, acertou. Pronto. Coloca que acertou, porra. A palavra é... Subsíndico. Nossa. Subsíndico. Você pode repetir a palavra de novo, só pra eu ter certeza? Subsíndico. Eita, pera só. S-U-B-S-I, acento, N-D-I, C, pô. É tudo uma palavra só. S-U-B-S, acento agudo no I, N-D-I-C-O, subsíndico. Certa! Só que foi na segunda chance. É, mano. Ai, ai, ai. Sou eu? Nossa, não, pra... S-E. O que, que é? Semi-reta. Semi-reta, tá. Ela acertou S-E. É, o foda é que ela acertou duas vezes. Semi-reta. Errou! São dois R's. R-R. Vamos lá, quem é o próximo? Agora eu creio que seja eu. A música aqui. Então vamos lá, sua vez. Juan, soletre. Anti-inflamatório. Nossa senhora. Até é um pouco mais fácil, mas ainda é filho da puta. É muito grande, tá ligado? É isso que eu falo. N, T, E. É, ifen. Ifen. Aham. I, N. F-L-A. F-L-A. M-A. Acento agudo no A. Não. Inflama. Inflamatório. Ah, não, desculpa. Posso repetir? Errou! É, não, peraí. Não, não, é isso, não. Não, errado já era. Próximo, quem é o próximo? Vai puxar pra ele. Vai puxar pra ele. A Xanda também cometeu o mesmo erro quando ela falou circunflexo. E ela queria falar agudo. Isso, eu também acho. Vamos lá, próximo. Lívia, né? É. Gente, eu mesmo não posso corrigir a palavra? Não. Vamos lá, Lívia. Não. Eu tô letando Luciano Rui. Vai, Lívia. A sua palavra é... Não é, não tem. Peraí, que tá acabando as palavras aqui, deixa eu procurar. Tá acabando as palavras. Você ficou as piores. Beleza. Sua palavra Gente, o povo no chat tá me apoiando. Não tinha ninguém. Ele só criou a fic. A palavra é... Interracial. Nossa, tá. Do nada. Vai, Lívia. Interracial. I-N...
T-E-R. A. C. I. Errou! Era com hífen. Quem é a próxima pessoa? Meu Deus, vamos lá, gente. Eles têm que ir logo. Acabou. Tudo tá eu. Não me matem, estúdio. Também pegou uma prova que, porra. Falta você? Então vamos lá, Max. A palavra é... Lagoa. Co-apresentação. Nossa. Repete a palavra, por favor. Co-apresentação. Co-apresentação. Co. Co. C-O-A-P... R-E-S-E... Não, N-T-A-C-Cedilha-A-Til-No-A-N. Ah, não, cedilha, a, til, no a, an, o. Certo! Com apresentação é tudo junto! Ou seja, Giovanni, Tainara e Max ganharam essa prova. E com isso, eles podem escolher. Então vamos lá. Giovanni... Aí aqui já não importa mais. Basicamente, eles iam escolher com quem eles iam ir pro estoudo. Eles podiam escolher quem. Aí você escolhia os mais fracos. Tá. Era mais ou menos isso que aconteceu. Uhum. Aí agora a gente tá chegando. Já tá aí, já começou a final, mas... Ah, tudo bem, relaxa. Semifinal. Tá. Eu vou deixar ele explicar. Semifinal. Uhum. A prova dos duelos, a pizza humana, prova de resistência. Enquanto o pessoal tá aquecendo aqui pra prova, eu vou explicar para os participantes, explique, e também explique pra você aí de casa, como eu é o nome da saber. Nossa prova. A uhum. nossa prova é a prova da pizza humana. Como que vai funcionar essa prova de resistência? Uhum. Eu tô com medo. Eles vão... Inclusive agora, eu acho melhor colocar a câmera em direito embaixo, que é onde não tem nada. Tá. Tem uma pizza. Então, eles têm alguns materiais aí obrigatórios que eles vão montando essa pizza, né? Então, eu vou falando aos poucos como que eles vão montando essa pizza. E aí, a gente vai, assim, fazer uma homenagem a dois grandes países, né? Que é a Itália e os Estados Unidos, né? Nossa! Dois grandes países. Mas o que que isso... A Itália aí que vem a pizza, né? De onde vem a pizza. E os Estados Unidos que vem humano. Que vem humano. Humano é dos Estados Unidos, né? Aí juntos os dois. Né? De onde vem a pizza. E os Estados Unidos, que é da onde vem o desafio deles. Porque depois eles vão ter que ficar de estátua da liberdade. Exatamente. Só que não é bem uma estátua, é uma estátua viva, é uma estátua móvel. Tá? Vou dizer para vocês essa dinâmica, como vai funcionar já já. Mas vamos, então, começar parte a parte. Lembrando que existe uma ordem pré-definida. Uhum. A ordem pré-definida, que a gente já definiu aqui antes do programa começar, é Ana, vem primeiro. Segundo vem Max, depois vem Lívia, depois vem Tainara e, por fim, Viatuba. Então, essa é a ordem. Digamos que a Ana seja eliminada. A ordem continua a mesma, tá? Depois da Viatuba, vem pro Max. Tá? Uhum. Que é a posição aí que você tá vendo aí na tela. E aí vai assim sucessivamente. Da prova. Sempre quando alguém foi eliminado, o participante é obrigado. Primeiro, Ana. Segundo, passar pro começo da prova. Itália, então, que eu não. Passar a prova primeiro, fazendo homenagem à grande Itália. O que seria homenagem lá? Aquele país da botinha. Então, vamos começar a nossa melequeira. Porque pra ter pizza precisa ter o quê? O que precisa ter pra ter pizza? Não, não. Tomate. Não. Massa. Como é que é? Não. Massa. Massa, tem que ter massa. Então vamos lá, todo mundo chega aí pertinho da câmera. Todos cheguem perto da câmera. Não, todos não. Eles já estão com... Eu fui pensando, por que que eles estão em cima de um tapete? Não, sabe? Eu já peguei. Ana. Mano. A Ana, ela tá no consultório. Sua farinha de trigo. E primeiramente eles têm que jogar a farinha de trigo em si mesmo. E também tem que sujar braços, tá? E pernas, além do rostinho,
como um pozinho de arroz na maquiagem. Ninguém aqui pode fazer de conta que, ai, joguei, ai, não caiu em mim. Sem querer. Não, não tem isso. Inclusive, essa prova foi muito criticada nos comentários, falando que tava estimulando o desperdício de comida, não sei o quê. Justo, justo pra caralho. Muito justo. Por que você tá falando, fazendo isso? Fazendo sentido dos Estados Unidos aí, desperdício de comida, exato. Exato. É, homenagem. Homenagem. E, claro, façam isso de olhos fechados. Tomem cuidado com olhos, nariz, bocas e ouvidos, cabeça, joelho e pé. Beleza? Tomem cuidado. Deu até vontade de espirrar essa parte, mano. Nossa, o Max. Já foi com tudo. Nossa. Mano. Ai, meu Deus. Porra, pra quê? Começa pela cabeça, Lívia. Nossa, também. Isso, Lívia. Não, mano. Nossa. Eles só estão gastando um saco de farinha. Não, Lívia. Ana. Lívia não, hein? Não, e a Ana colocou um tapetinho como se aquilo ali fosse proteger tudo. Não, tá protegendo não. Porra nenhuma, mano. É, um banho de farinha de trigo. Saúde, obrigado, obrigado. Banho de trigo. Boa! O Max ali já terminou, Tainara tá quase terminando. Lívia, tá faltando mais nesse cabelo, hein, Lívia? Lívia, Lívia, hein? Não vale enrolar, Lívia. Olha a final chegando. Oh, eu acho que é uma ameaça mesmo isso aí. Olha a final chegando. Vocês estão fazendo isso agora? Imagina na final que vocês vão ter que fazer. Ah, inclusive, aqui era pra ter 6 pessoas. Era pra ter o Giovanni. Tá, e só aí? O Giovanni, ele tava na Gamescom e ele tava no Airbnb. Ah, não, aí não deu. Mas aí ele só saiu fora? Não. O que que é? Ele não perdeu nada, porque assim, o negócio era quem ganhasse a prova. Mano, olha isso! Quem ganhasse a prova ia escolher com quem ia desafiar no estouro. Entendi. Então, tipo, se ele ganhasse, ele só ia falar, ah, eu quero ir no estouro com a Bia, quero ir no estouro com a Ana. Então, por ele não participar, ele só não faz parte disso aí. É, ele só não fez parte disso, mas mesmo assim, ele falou, eu encontrei ele depois do dia dessa prova. Oh. E eu falei assim... Gil, que prova foi aquela? Que maluquice. Ele falou assim, amigo, eu nem participei porque eu já tava no estouro de qualquer jeito. Então ele não ia fazer nada. Nossa, prova... Não, perfeito. Não ia nossa, espertaço, mano. Puta merda. Oi? Na barriga, não? É, joga em tudo aí. A gente quer ver vocês aí. Meu Deus, a massa pronta. Olha aí. Essa maquiagem... Tem que jogar tudo. Vamos lá, Bia. Cabelo. Não, mas cabelo, tá na cabelo. Cabeça. Ai, meu Deus. Vamos lá. Agora... Um quilo de trigo, viu? Nossa, um quilo de trigo. Meu Deus do céu, é isso, velho. É isso, vamos lá. Agora, termina de jogar o seu, Bia. Agora o quê, Vitor? Não, essa aí eu acho que entra nas piores provas, com certeza, assim, de qualquer reality show, mano. É sim. Meu Deus do céu. Tá bonita. Gatíssima. Look do verão, look do verão. Vai, Lívia. Terminou? Jogou tudo, Bia. Mostra que já fazia tudo. Ok? Vai, Lívia, tem que jogar tudo. Vamos lá, gente. Enrola, Deus, não. Lívia. Não é pra enrolar. Meu Deus. Caraca, foi no meu olho. É o que eu tô sentindo. Ai, gente, vamos lá. Ai, mostra que você já terminou de jogar tudo, Bia. Tá jogando um molho de tomate na... Não é um molho de tomate? Meu Deus, mano. Estão todo mundo jogando molho de tomate na cabeça. Ah, não. Fica bem recheado, bem gostinho. É realmente algo surreal, mano. Tem que espalhar na cabeça primeiro. E depois no resto. Nossa. Olha a câmera do Max. Então, espirrou tudo. Espirrou muito. E depois no resto. Olha isso. Nossa, sujou o PC todo, eu acho. Sei lá, mano. Nossa. Maquiagem. Mano. Todo mundo lindo. Oh, e o Vitor Hugo se divertindo muito. Ele tá muito feliz. Oh, ele tá muito feliz que o pessoal tá se fudendo. Tá gelado, Vitor Hugo! Meu Deus do céu! É porque assim, pensando nos âmbitos de BBB, o que seria aqui? A farinha. Seria qualquer coisa assim, X. Aí um molho seria uma slime. Uhum. Então, tipo, no Big Brother você tem... Essas coisinhas. Como fazer essas...
É, agora... É comida mesmo. Casa, eles... oh, não, é comida. Não, quem disse que ia ser é o próprio Digisol, é então. Jogos Mortais puro isso aí. É de pizza, viu? Tô igual o chá. Não, pera aí, volta, volta um pouco. Eles estão colocando aos poucos, na direita em cima, a bolha e a hashtag, porque não tinha até agora. Ah, volta, dá play, fica. Dá play e vê na direita em cima. Só vê na direita em cima. Vai surgir a bolha. Vai aparecer aí, vai aparecer na direita em cima. Aí, ó, a bolha. Uma bolha. Quem disse que essa bolha? Aí a hashtag. É, aí eles vão arrumar o tamanho agora. De outro momento. Puta, gente. Se alguém no chat lembrar, no meu chat, lembrar do momento que aparece aquilo. Aquilo? O que, que é aquilo, mano? Não, é uma, foi uma surpresa pra gente. Aquilo. Tô igual chá. Tô cheirando a molho de tomate. Nossa, pode ter lá. Olha lá, tá aumentando a... É, tá aumentando. Tá aumentando as coisas aos poucos. Nossa, que sorte. Aí, ó. Mexeu. O que que é aquilo? Eu quero ver no cabelo, Lívia. Lívia tá... Lívia. Bota mais pra frente, Lívia. Esse cabelo aí, mulher. Nossa, que legal que eu fiz, hein? Quero ver todo mundo passando rostinho. Vamos lá, chega aí perto da câmera pra todo mundo ver. Nossa, mano. Meu molho foi. Não dá. A gente precisa ter o quê? Ovo! Assim, ó. Ai. Gostosíssima. A gente precisa ter o quê? A gente precisa ter o quê? Ovo! Ovo! Ah, é claro que a gente precisa ter ovos. Ah, então, mano. Agora eu vou fazer um por um, viu? Um por um. Peguem aí os dois ovos de vocês. Max, cuidado pra não ser. Ah, mano. Vamos lá. Ana. Posso jogar o ovo? Bem pertinho da câmera, pega seus ovos. Foi trigo no olho, gente. A bolha já não dá pra ser comparada com aquele experimento social da prisão de Stanford. Eu acho que dá. E agora? Eu acho que dá, bro. É, mas tem que estar acompanhado. Ai, apareceu. O que que era? Ah, é o agora... é o desktop de alguém? É, do PC que tá fazendo a live? É o desktop, é uma fanart do Gema Plis. A gente descobriu que a pessoa da produção entrou depois. Ah. E coisa do Vitor, do Gema Plis. Aí, ó, cedilha. Logo foda-se 2. Adorei! O nome do logo ali na esquerda, ó. Logo foda-se. Sim. Logo foda-se 2. Porque não é fim de semana, né, gente? É o logo do... É o logo foda-se. É o logo foda-se. Mano, que apareceu, foi, mano, não é possível. Realmente, invadiu tudo. Tem que estar acompanhada. Olha as regras. Ai, eu vou de cara alversa. Tem de cara alversa aqui que você vai ter expulso aqui. Dois ovos. É, dois ovos. Nossa, eu só achei caipira. Quero ver o cheiro. Vamos lá. Ele tem um hidra, eu não sei o que é isso. Então, Ana, vamos lá. Chega bem pertinho da câmera. Não. Fica bem pertinho da câmera. Aí vai quebrar um por um os ovos. Aham. E aí quem é que quer... Aí não chega nada. É Steam Pirata! É Steam Pirata? É, falaram que a pessoa tem Steam Pirata. Launcher de jogo pirata. Caraca, não tá bom? Justo. Nossa, mano. Quebra esse ovo, mulher! Quebra esse ovo! E a intenção é quebrar dois ovos. Você quebra um ovo e o outro você tem que deixar na cabeça. Deixa com ele. Vamos lá. Por quê? Deixar com uma melancia. Ah, não, pera, o quê? Ah, você não tinha percebido que tem uma melancia na cama da Bia Tuber? Mano, peraí. Ah, eles têm melancia. Tá sobrando ovo. Oh, eu não sei nem o que falar mais, mano. Eu não sei nem o que falar mais, mano. Oh. Tá sobrando ovo. Capacete de isso. Ó, aperta aqui pra gente ver. Ah, esqueci. Essa prova tem prêmio pro primeiro lugar. Mas o primeiro lugar... Tá, depois vem a parte de resistência, né? Não, é... Ou o primeiro lugar... Isso, vem depois. Ah, tá. Mas ganha o quê? Uma pizza. Ganha uma pizza. Acho que isso, você fica engatilhado. E aí você ganha uma pizza. Mano, eu não sei mais, mano. Isso, agora vai manter. Boa! Eu não sei mais. Qual que é a solução pra isso? Eu não sei. Vamos lá. Patricinha, faz isso. Aí vai um por um. Aí vai por um fazendo a mesma coisa. Customizou.
Pelo visto, eles customizaram, porque eles ele fez com um cigarro, porque ele foi pra casa. Tinha uns vídeos que ele falou assim, ô, gente, nada melhor de manhã pra soltar o intestino, fumar um cigarro e beber um copo de café. Era um... Tem uns 3 episódios da bolha que ele falou isso. Nossa, a Lívia parece que tá toda sangrando. É, então, mano. Parece gore mesmo. Aí eles vão ficar colocando. Oh, aí. Deixa eu passar aqui. É, faça, porque... A prova de resistência. A resistência vão... começa... Aí depois essa parte, é isso. Isso. É, o ovo era a última coisa. E aí obrigado pro Cincão aí, Beto Ferri. Vem aqui só pra dizer que essa live é definitivamente uma live. É uma live. É o livro que estão segurando. Inclusive, mostrem aí pro público, né? Ah, não mostra não. Agora é o seguinte. É, só quero saber. Vassoura, casa, ok. O que não pode. Não pode deixar cair o capacete da cabeça. Não pode deixar cair o livro. E não pode parar de fazer a movimentação com a tocha. Tem que ficar subindo e descendo a tocha? Então... Pessoal, é bem importante pra vocês aí de casa saber. Não, não é pra ficar parado. Vocês precisam levantar o braço. É, tem que ficar levantando e subindo. É, levantando e subindo. Ah, ele não para, ele vai subindo infinito. Subindo e descendo a vassoura. Nossa, mano. Flexionar todo o braço, beleza? Aos 5 já foi. Flexionar todo o braço pra que seja considerado 1. Quando eles baterem no chão, aí vai ser 1, né? 1. Aí eles levantam. 2, 3, você tá assistindo. Tá, cadê a parte que começa na sua mão direita. Certo? É isso. 2. Isso. 3. Eu vou deixar bem baixinho. Eles ficaram fazendo isso. Isso não foi gravado. Isso era um ao vivo. 5. Então, tipo, era realmente uma prova de resistência. 3. Que se dependesse deles, se eles continuassem, iria até a madrugada. Meu Deus. Essa 2. Prova começou agora. E ela durou 1 hora e 5 minutos. Caralho, eles ficaram nisso! Que incrível! Sim, ó. 11! Ó, tá no 11. Eu vou pular pros momentos que param. 12! Eles param? Ah, por que param? Aqui foi o primeiro. Tá me passando aqui. Aqui. Ah, ele volta pra parar um pouquinho? 7. Ele volta pra parar quando erra. E aí alguém sai. Ali que não falou 50. Olha lá, ó, cadê? 162. A Lívia? 153. Ela falou 153, era 163. Ah, tá. 164. Aí o Max percebeu, mas ele não falou nada. 165. A Lívia não falou 50, não? E tá no 60? 167. Aí. Eu acho que sim. Eu acho que a Lívia errou, gente. Parou. Não tem recado. Cadê a direção da prova? Cadê alguém? Alô? Deixaram eles fazendo aí até o infinito e ninguém volta, pensou? Foram dormir. Foram dormir, mano. E tá no tem que conferir aí, hein? É, não tem como a gente voltar agora. Nossa senhora, oh, como que você faz um programa e não dá pra você ver o que aconteceu no programa pra saber se é mesmo? Lívia, você falou que número? 163. 163. Vai perguntar pra ela, pai. Vai perguntar pra quem errou, ela vai falar que falou certo, pô. Eu tava aqui conferindo, eu tô anotando todos os números, eu não percebi nenhum erro. Mas a produção tá ali. É, a produção, a bolha tá ali, mano. O Gema Plis Fan tá ali. Com a logo foda-se. Logo foda-se. Esse PC é da produção, né? Do Vitor Brown. A logo foda-se, mano. A produção tá me passando aqui. Exatamente. Lívia errou, falou 153 e era 163. Aí, então. É isso mesmo. Lívia, você está... O Vitor Hugo anotando os números. 1, 2, 3. Você vê um caderno cheio de números. E saiu. É, Lívia, chega pertinho aí da câmera e fala que está eliminada. Tô eliminado. Ó, uma coisa, quem ganhar isso aí não é só a pizza, né? Ganha coisa também, né? Ganha... Pizza e escolhe quem você quer duelar. Por é isso que não participou. Mano, uma pizza e você escolhe contra quem você quer ir. Agora a gente parou. Vamos continuar do número que aqui que a gente parou, né? Ai, nossa, aqui, ó, fica muito tempo. Nossa senhora. 178. Quanto que vai? Qual que é a próxima vez? Eles ficam fazendo isso, 179. Né? 79.
Ah, de novo. De novo, de novo. E quando que para de novo? 181. Aqui, eu acho. 181. Ah, e a internet começa a dar ruim. Puta que pariu, como pode? Como pode? Mano, tá. E aí começa a travar e o Max começa a reclamar. E, olha lá. Travou. Meu Deus do tá, céu. Tá rolando o vídeo, não tá pausado. Travou. Teve uma travada no 189, mas o jogo segue normal, foi erro de conexão, tá? Tá bom. Tá, 189 foi a Bia. 190. Boa, continua. Bem na hora que eu peidei, ainda bem. Bem na hora que eu peidei. Continua. Continua, Max. 191. Boa. Beleza, aí vai, vai seguir. E vai indo. Ok, ok. E aí começa a travar de novo. Oh, meu Deus do céu. Várias vezes. Não sei o que tá acontecendo, pessoal. É, mas a transmissão tá tudo certo. Faz parte. Deixa eu ver onde é aquela pula. Palavra, né? Quem sabe faz ao vivo. Tamo ao vivo, isso pode acontecer. E não sabemos fazer. É, então. Aí não sabe, né? Não faz. Vamos do 203 seu. Travou de novo? 340. Nossa, tá o número! Certo, pode seguir. Mano, ah, tá. E assim, eu fui pulando, porque... Mano, o bom foi, eu fui ver essa live aqui, eu vi depois de já ter começado, então eu vi quando já tava acabando. Então eu fui pulando. Imagina eu ter visto isso desde o começo. Nossa, que... E aí eu falei, vou pular pras horas que o Vitor Duga aparece, porque aí ele aparece pra falar que não. Aí é que ele aparece e se liga. 339. 340. Tá tudo certo, pode seguir. Ele aparece pra falar, beleza, e vai embora. É isso. Ok. Ele chega e fala, sim. Eu falei que tava tudo certo. Aí ele chegou só pra criar o caos, se ele não tivesse entrado. Mas aí... 391. Aqui. Meu Deus do céu. Mano. Esqueceu. Esqueceu o número. Max, você não falou seu número. Era 391. Chega aqui na frente. Assume sua eliminação. Um. Eu vou fumar um cigarro. Beijo. Tchau. É isso. Fumar um cigarro. É isso. Ganhou e fica enchendo o saco. Parabéns, Max. Valeu, um abraço. Bom banho. Vai pro próximo. Bom banho. Vai ser nessa. Aí vai indo. Mano, não para, velho. Quanto tempo? Estamos chegando. Olha aí, esperta aí da pessoa que vai. Vamos ver aonde parou. 5. 666. Nossa, 666. Logo nele. Logo nele. 50 ou 60? Ih! Ai, é justamente esse número 654. Que ela erra. 654. 666. Ah, falou 660, entendi. A Tainara. 50 ou 60? Acho que a Tainara falou 66. É, eu fui na minha. Tem que ver isso. Então, eu não confio da Ana, fui na minha. Tem que conferir. Ih, meu Deus do céu. Tainara, infelizmente, você falou errado. Era pra eu ter falado 665. Uhum. Não, a Ana errou antes, não? Ela falou 50 e poucos. Aí eu fui e continuei na minha ordem. Tem que conferir aí. Se tiver errado, tudo bem. Ó, vamos... A gente tá... Eu tô aguardando aqui também o sinal da produção que tá assistindo. E ficou um... Vamos ver o que que ele... Mano, nossa senhora. Nada porque ela pulou uma dezena. E ela tá pulou 10 números mesmo. O número certo pulou, tá. Deveria ter sido 656, mas você acabou... E aí, continua. 679. Aí, X1. 680. 753. 700. Nossa senhora, mano. 754. Agora. 755.
757. Prova legal. 758. Eita porra! mas o cérebro tá derretido já. Eita, voltou. Voltou tudo. Nossa senhora, voltou. 300. Foi 400. 458. Ai, tadinha. Aí já foi, já. Acho que você errou, Bia. Eu tenho certeza. Acho que eu falei 400, né? É, tadinha, isso. Foi. É, eu acho que eu falei 400. Ai, não aguento mais. Aí, ó. Aguardem, segura um pouquinho. Tamo verificando. Tamo verificando. Até a Bia já entendeu. É, já. Ela já não aguenta mais. E é isso. O que foi pior aí? A Ana ganhou uma pizza. A Ana foi pro estouro com o Giovanni. Quem ganhou foi a Ana. A Bia foi com o Max. E aí, pra mim, era o duelo dos gigantes da bolha. A Bia perdeu. Essa foi a maior votação. Teve 1.028 Eita. Votos. Ei, a maior de todas. É. A da Ana teve, tipo, 400. E aí, da Lívia... E a outra foi a Lívia e a Tainara. Elas ficaram com 800 votos por ali. Uhum, e aí, a final ficou entre Ana, Max e Tainara. E aí... Ah! Antes de ir pro ao vivo, acho que você não viu isso. Eu não vi. Então, aguardem, porque... Já acabou as provas, daqui o pessoal começou a editar a retrospectiva deles mesmo, porque, né, não ia pagar um editor pra fazer isso. Uhum. E eles começaram a editar as próprias retrospectivas. Já, tá. A gente vai saber o resultado de tudo isso. Cara, então, cada participante... Fez a própria? Que tava ali na final, fez a retospectiva, tá. Fez a própria. Então tá, editava tá. Do jeito que queria. Então, tudo... Cheio de insert. Cara, é póstumo mesmo, né? É póstumo mesmo. Bia Tubulações. Bia Tubo. Desempregada. Intensa. Intensa. É que ela toma tatuagem de intensa. É, intensa, intensa. Chamaram ela de cuspe da VTuber. Que isso? Aí pode voltar pra cima. Oi, eu sou a BiaTuber, mas você pode sim me chamar de VTube da Shopee, Bia Tubulações, tá tudo certo, eu acho engraçado. Como Oi, tudo com... eu sou a Beatriz Miranda Barbosa, eu tenho 22 aninhos e moro em Rio Negrinho, Santa Catarina. Ah, quero eu tenho medo desse vídeo porque ela tem muito curta, tempo, tem pro coisa atrás. Intensidade. Tem até uma tatuagem aqui escrito intenso. Nossa senhora, ai. E aí? Ah, vai ter, vai ter. Gente, é BiaTuber! Ah! Já vamos torcer pra Bia, porque ela tá aqui. Já é a nossa fave. Tropa da Bia! Tropa da Bia! Tropa da Bia! Dois aninhos, BiaTuber. Moro em Rio Negrinho, Santa Catarina. Rio Negrinho? Ela é parente da VTube, né? Mesmo sobrenome, Tuber. E vem a nossa BiaTuber. Ah lá! É nóis! É nóis! É isso! É mencionado nos... Amiga já. A já, sua amiga já. BiaTuber, nem a pau. BiaTuber da bolha está no chat. Aí, ó! A própria BiaTuber da bolha está estamos, no chat. Estamos! Salve aqui da torcida da Bia. Mano, não vem ou não. Forte, mano. Salve aqui da torcida da Bia. A gente tava Bia. Aqui acompanhando o programa inteiro, beleza? E é isso aí. Tamo torcendo pra ela, eu e todo mundo aqui do chat, hein? Vamos, Bia! Aí! Não foi, né? Infelizmente. Não foi. Vileiros, vai lá! Pô, cara, eu comi uma cebola crua no reality, véi. Ah, não mostrei isso, mas teve isso também. Bom, enfim, bom. Só essa curiosidade que apareceu. Aparecemos, fomos mencionados, boa. E aí, de resto, justo. Foi o estudo. E justo. Aí, agora... Temos o ao vivo. Tá rolando não, já. Bota não, volta tudo. Peraí. Ah, nem começou ainda. Não começou, a gente vai pegar o ao vivo. Vamos pegar o ao vivo, é isso. Atrasou. Boa, atrasou, né? Você acha que não?